Muito bem. Estamos ao vivo no primeiro episódio da terceira temporada do Textos Podcast. Eu sou o JJ e comigo hoje, para falar um pouquinho sobre desenvolvimento pessoal, crescimento profissional, convidei o Dr. Carlos Alberto. Muito obrigado, Carlos. Valeu demais por ter topado vir bater esse papo aí, cara. Boa tarde, JJ. Boa tarde a todos. Muito obrigado pelo convite. Imagina, cara. Vai ser um papo incrível, tenho certeza disso. Bom, vamos lá. Uns recados rápidos antes da gente começar. Começando por quem nos apoia aqui, tá? Iniciando pela Previna-se Clínica Farmacêutica, lá onde a gente tem imunização e prevenção com base em vacinação. Fazendo contato lá pelo Instagram, arroba Previna-se Clínica Farmacêutica. Faz contato com a Josi, que é a farmacêutica responsável. Ela vai te indicar a melhor forma de se manter imune e prevenido com base em vacinas, tá bom? Além disso, eles têm outras atividades lá. Eles trabalham com vacinação a domicílio, nas empresas, consulta farmacêutica, aplicação de medicação injetável com prescrição médica e atende aqui no noroeste do estado do Rio Grande do Sul, tá? Então faz contato pelo Instagram, conversa com a Josi. Tenho certeza que você vai ser bem atendido, tá bom? Com a gente também é a Detec Instaladora, que é uma empresa especialista na adequação de infraestrutura de redes de tecnologia, cabeamento estruturado, fibra ótica, telefonia, lógica elétrica, tudo isso lá na Adetec. Atende todo o estado do Rio Grande do Sul e tu pode fazer contato também pelo Instagram no @adetecinstaladora. Fala com a Adelar, técnico é certificado, as ferramentas são certificadas, isso é bastante importante. E ele faz o orçamento, do orçamento à execução da obra, tá? O serviço é bem completo e é incrível também, beleza? Com a gente, há pequenos detalhes, brindes personalizados, onde você encontra bonés, camisetas, canecas, tudo para o teu evento, tá? Lá onde a gente mandou fazer as nossas canecas, tá? A logotipo do Textos também foi o Roger, lá, meu grande amigo aí, que bolou para nós. E além do material dele ser de excelente qualidade, o grande diferencial está na produção da arte, tá? Então faz contato no Instagram também com pequenos detalhes SA, fala com o Roger. Manda para ele a tua ideia e vocês vão alinhar junto uma forma aí de produzir uma arte bem original e personalizada. Valeu, Roger. Tamo junto, mano. Obrigado por acreditar aí, beleza? E, por fim, a Líder, Materiais para Móveis, onde você encontra todo o insumo que precisa para trabalhar com móveis sob medida e marcenaria, tá? De lá que veio a mesa, essa aqui do Textos, do nosso estúdio, e encontra de tudo lá, tá? De puxadores, chapas de MDF, ferramentas, tem tudo lá. Para quem precisa trabalhar com móveis, tá bom? Atende também em Santo Ângelo, no Rio Grande do Sul, aqui na região toda, tá? E em especial queria mandar um grande abraço aí para o Henrique Preto, que é um dos sócios lá da Líder, e estava de aniversário ontem. E Preto, também, cara, muito obrigado, valeu por acreditar aí, por depositar aí confiança no nosso projeto. E parabéns, meu irmão, pelo teu aniversário, tá? Obrigado mesmo. Gabi, vamos lá. Ah, sim, e quem quiser colar a marca no podcast, quiser divulgar teu serviço, teu produto, a tua empresa aqui, pode me mandar uma DM no Instagram ou um e-mail para textospodcastbr@gmail.com, que eu dou uma lida lá, a gente vai alinhar uma forma de fazer essa divulgação e assim a gente cresce junto, como eu gosto de dizer, tá bom? E muito importante, pessoal, tá no ar também o nosso clube de assinaturas, tá? O nosso programa de membros que eu vinha comentando, né, que eu queria fazer, já tá no ar. Já queria, inclusive, agradecer as primeiras pessoas que estão acreditando lá e já fizeram essa assinatura. É bem barato, pessoal. A partir de R$ 5 por mês, consegue dar uma ajuda para nós. É barato, mas é muito. Para nós faz bastante diferença, né? Eu, né, não canso de me dizer que a gente precisa ainda melhorar muito, né, a parte de estúdio, de infraestrutura, e até oferecer mais, assim, até para as pessoas que a gente convida. Então, essa assinatura lá é fácil de fazer, tá? É no site Catarse, que é a plataforma que eu escolhi. Embaixo do vídeo tem um linkzinho do Catarse, clica lá, você vai ser direcionado para o site. É seguro, é rápido, pode botar teus dados de cartão de crédito, é uma mensalidade e pode ser cancelado a qualquer momento, tá bom? Mas de coração fica o meu agradecimento para quem está acreditando, né, nessa etapa aí do nosso projeto. Não esquece também de curtir o nosso vídeo, né, compartilhar aqui a live do Textos, se inscrever no nosso canal. Isso tudo dá um aumento aí no nosso, nos nossos números, né? Dá uma certa relevância no algoritmo, mas mais importante que isso, serve de gás e incentivo para a gente continuar produzindo conteúdo aqui de qualidade, eu espero, tá bom? E enfim, para quem quiser acompanhar o Textos no formato podcast em áudio,
pode ouvir no Spotify ou no Apple Podcasts. Gabi, é isso, mano? Então tá bom. E não esquece de seguir o Gabriel também lá nas redes sociais, no Instagram, tá bom? Tá todas as informações, inclusive as redes sociais dos nossos convidados, em especial hoje o Dr. Carlos, tá tudo ali na descrição do vídeo. Embaixo aí do vídeo tem um botãozinho mostrar mais, clica lá, vai ter todos os links do Clube de Assinaturas, os links aí para seguir o Dr. Carlos nas redes sociais e os nossos perfis pessoais. Fechou? Obrigado. Vamos pro papo, chega de enrolação. Cara, que legal. Bom, vamos lá. Mais um assunto que eu gosto muito, que eu estava comentando contigo em off ali, que é a parte de empreendedorismo, né? E eu vi que tem, né, tu lida basicamente bastante isso no teu dia a dia. E eu já vinha pensando um pouco assim, porque eu, na real, eu tinha uma certa... Não é bem dúvida, eu queria entender melhor e ver a tua opinião. Nessa mudança que a gente teve agora, pós-pandemia, ou né, pandemia e pós-pandemias, pandemia, né? Eu percebi, pelo menos a minha percepção é que esse conteúdo em geral, não só de empreendedorismo, mas tudo relacionado ao crescimento pessoal, sabe? Profissional, pessoas buscando qualificação, soft skills, por exemplo. A pandemia deu uma impulsionada nesse conteúdo, né? Não se tinha, a gente, né, tinha ali, mas não era uma explosão. Não sei se tu percebeu isso também, mas eu senti isso, que pelo menos chegou para mim, o algoritmo me jogava muito assim, ó. Gente oferecendo curso ou pessoas, né, que colocam a sua própria experiência ali na rede social e pessoas dando mais atenção para essa qualificação, né, principalmente pessoal ali, para crescer no emprego ou para empreender. Teve esse aumento, né? Percebeu isso também ou é uma coisa que já vinha ou não estava no meu radar? Oh, não, é muito boa a pergunta, sim, JJ, e... A gente para pensar, né, a todo momento, trabalhando com consultoria em empresas e dando mentorias também, então você está sempre ali se atualizando e buscando entender a lógica do mercado, né? Até mesmo porque, como eu tenho uma formação em desenvolvimento regional, né, então o meu doutorado é nessa área, e me fez, então, ter um olhar muito mais amplo para as organizações e o impacto disso dentro dos territórios, enfim, como que isso é modelado. E na pandemia ali, eu já vinha já estudando, analisando mais, me aprofundando mais as mudanças e as tendências e aquelas que as mudanças elas iam ocorrer aí ao longo dos anos, né? Então, era uma previsão de acontecer em 10 anos e, como a gente fala, né, a pandemia acelerou tudo isso, acelerou 10 anos. E então a pandemia ela fez com que as pessoas, empresários, né, os empreendedores, olhassem para o seu modelo de negócio e começassem a perceber o que eles tinham que fazer para poder realmente se sustentar em um mercado tão dinâmico. Muito por conta da pandemia. Ela meio que, né, obrigou, forçou ali a pessoa... Isso, a pessoa a repensar no seu modelo. Porque hoje é globalizado. Né? Então, hoje você adquire qualquer coisa de qualquer lugar do mundo. Não tem mais fronteiras, não tem limites hoje para tu consumir. Né? Então, a competição hoje é muito acirrada e você tem que estar sempre um passo à frente no mercado. Tá, e com isso, com essa mudança, as pessoas tiveram que se readequar, as empresas tiveram que se readequar, enfim, desligando pessoas. E essas pessoas começaram, a buscar outros meios, até porque elas estavam em casa, ali, isoladas, e tinham que buscar alguma coisa. Por quê? Porque o ser humano é um ser que ele precisa estar conectado com outras pessoas. Certo. Então, ele é um ser social por natureza, né? Ele precisa estar em contato com outras pessoas. E como ele não estava, ele começou a buscar outros métodos. Através outros métodos, qual deles? Estudo. Conhecimento. Por quê? Turmas online, né? Então as pessoas foram se adaptar ao online, a estudar online, a novas ferramentas que estavam ali para se desenvolver ao longo dos anos e teve essa aceleração. Então as pessoas começaram a perceber que elas poderiam, sim, agregar de uma outra forma, buscar uma nova forma. Essa conexão, essa velocidade, aí a gente pode pensar logo mais em gerações, né? Então essa velocidade que está dentro da comunicação, em relação à comunicação, as pessoas começaram a ver, bom, o que a gente quer? Uma coisa mais humanizada.
uma coisa mais próxima, uma coisa que esteja mais à minha realidade. Então, essa abertura, essa ampliação de cursos, de ofertas, de desenvolvimento pessoal, ampliou muito porque se o Carlos lá vende um conteúdo que se conecta com a minha realidade, mas ele mostra que ele teve um crescimento, que ele veio de uma base, que ele veio de uma formação e ele conseguiu evoluir, eu me identifico mais com ele. Então, eu consigo me conectar e Entendi. acreditar que eu consigo evoluir. Isso tá, e entra essa parte humanizada entra aí, porque a pessoa não necessariamente está falando, ele está vendo o teu exemplo, né? Tá De vendo o teu exemplo? uma pessoa. Entendi, cara. É. Faz bastante sentido. Eu fui inundado assim, né? Acho que todo mundo, de uma forma geral, na internet, no algoritmo trazendo, faça um curso desse ou veja como eu fiz e tal. Claro, eu acho que tem para todos os gostos, assim, a pessoa pode, ela só, que nem tu falou, de repente, achar um que ela se identifica, né? Isso. Cara. O que que eu acabo, né? Nas redes, acabo não trazendo muito o meu pessoal, né? Na situação de da onde eu saí, aonde eu estou hoje, né? Então, não tem aquela. Hoje eu ainda não coloquei nas redes sociais a minha história, né? Como que foi o Carlos, na infância, como é que ele foi crescendo, como é que ele foi desenvolvendo e chegando então a ter uma empresa hoje, né? Trabalhar com outras instituições e tudo, se tornar professor, mentor, palestrante e tudo isso, né? Mas nos meus cursos, pessoalmente eu trago Tu muito para as traz, né? pessoas, né? Então ali há uma conexão muito grande com as pessoas. Pelo fato de eu trazer essa humanização muito forte para dentro dos cursos. Então, quando eu vou trabalhar, exemplo, autoconhecimento e desenvolver, autoconhecimento e relacionamento interpessoal, é um conteúdo que eu humanizo muito ele, né? Então, eu trago para as pessoas uma realidade, uma conexão, porque até ontem mesmo eu coloquei lá nas minhas redes um feedback, né? Que um aluno deu, né? Então, ele falou assim para mim pessoalmente, ele falou: "Bah, professor, me conectei muito contigo, né? E é o que ele escreve lá, que me conectei muito, teve muita troca e coisa. Me vi muito na sua pessoa, né? Como eu acredito que você se viu também na minha pessoa, porque você humanizou muito isso aqui e a gente sabe um pouquinho tipo da realidade. Não é alguém que está chegando aqui para falar e tá, eu sou a pessoa tal agora." Tá? Entendi. Então, tipo assim, eu sou doutor, mas eu tive uma caminhada para me tornar doutor. Então, eu não sou doutor por Pois acaso, é, entendi. né? Eu tenho uma história. Obviamente, né? E aí eu trago essa história e falo para as pessoas: tem condições, você pode ser aquilo que você quer ser. Não tem problema nenhum. Só que você vai ter que ter uma dedicação, você vai ter que ter disciplina, você vai ter que ter um esforço. Eu brinco assim. Muitas vezes, se você quer chorar, chora. Não tem problema nenhum. Ah, mas eu sou homem, não posso chorar. Não tem problema, chora. Como eu falo muito nos meus cursos, assim, quando eu fiz doutorado, eu chorei muito. Chorei porque eu tinha horas que eu queria parar com aquilo. Que eu queria, eu pensava assim, o que que eu estou fazendo aqui? O que que eu estou fazendo? Mas por conta de dificuldade ou não estava se encontrando ali o que que. Na verdade, o quê? É um tempo que você tem que dedicar da sua vida para uma profundidade nos estudos muito grande. Então, são 4 anos que você passa se aprofundando realmente para se tornar especialista naquele assunto ao qual você está construindo. Então, você tem que ler muita coisa. Tá? Exemplo, eu escrevi sobre um tema que até então. A linha que eu tava estudando, eu não encontrava muita coisa, tá? Era muito pouco, era raso, era alguém que já tinha escrito há muito tempo e tudo mais. Então, os autores da área estavam mais antigos e tudo. E eu estudei, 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 escrevi, escrevi, escrevi. No dia da defesa do meu projeto, uma integrante, uma professora integrante da banca, ela. Ok, fez a abordagem dela e no final ela falou assim: "Carlos, te trago aqui um artigo internacional, dos nossos vizinhos aqui na Argentina, que foi publicado semana passada."
Falei, caramba. É, uma semana, né? Anterior é a Uma tua anterior à minha defesa. defesa do meu projeto, do Putz, projeto. entendi. Aí eu falei, caramba, eu busquei em espanhol, inglês, em alemão, em tudo que é língua, né? Tirou uma cartada ali E mesmo, olha. aí foi ali. Então o que acontece? Tu estuda, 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 estuda e parece que tu nunca chega ao final desse estudo, né? Então, tu tem que se isolar de muita coisa. Como exemplo, durante o meu doutorado, eu falar para minha esposa, ó, tu quer sair com o nosso filho, né? Quer ir lá na casa da tua mãe, quer fazer um, pode, vai, quer ir tomar um sorvete, vai tomar um sorvete, não tem problema nenhum, que eu Não não vou, vou, não vai porque falar. eu vou ficar estudando, Dedicar. né? Então, são períodos que a gente precisa pensar. Bom, se tu quer evoluir, você vai ter que dedicar um período da tua vida para realmente fazer aquilo, né? Entendi. E eu acredito que a pandemia mostrou isso muito para as pessoas, né? Ao ponto aonde elas estavam, né? E como elas estavam conduzindo a vida delas. Porque, bom, você viaja também, né, JJ? Eu viajo todos os dias também, né? Então, são dois viajantes É aqui, verdade. né? E a viagem toma muito tempo, né? A estrada toma muito tempo, porque é um momento que você só fica refletindo. É isso aí. Muitas vezes lá você pode ligar o áudio ali, gravar alguns áudios, alguns pensamentos, mas você não faz outra coisa a não ser dirigir, prestar atenção. Sim. E aí muitas vezes você já chega no seu destino, já tem aquilo para cumprir, e quando tu vê, passou o dia e tu não fez outra coisa, né? E assim é normal para as pessoas no trabalho também, né? Elas se envolvem com outras rotinas, com aquele trânsito, pessoa que mora na cidade grande, tem o trânsito, o locamento, e quando vê, ela não fez outra coisa. E a pandemia, acredito eu, que fez muitas pessoas refletirem onde elas estavam, para onde elas estavam indo, né? Qual que era a decisão delas, nesse caminho, né? No comando da sua própria vida. E aí eu acho que isso também despertou muito de surgir essas novas propostas, novos negócios, a questão de potencializar as lives, de crescer o YouTube. Então tem muita coisa que sim veio para melhorar pela condição que a gente viveu. Que legal. Excelente resposta também. Até por conta da necessidade, né? Então tem essa questão de acelerar, ela implica nisso, né? Porque muitas vezes você vai até pessoas que empreendem, eu não sei números, né? Mas eu imagino que muita gente empreende mais por conta de necessidade, porque foi demitido, né? Talvez, claro, às vezes tem a sementinha lá da pessoa que, né? Pô, quero ter meu negócio. Ou manja muito numa parada e, pô, precisava trabalhar com isso para mim mesmo, né? Mas muitas vezes ela se vê numa situação e acaba empreendendo por necessidade. E acho que, né, assim, meio que completando o que tu falou em relação à pandemia ali, isso, né, também trouxe a necessidade de empreender, né? E hoje você ir para a internet, para Instagram, YouTube, fazer uma live, coisa, é uma forma de empreender, pelo menos na minha visão, né? Claro que muitas vezes o cara não vai ter um retorno financeiro ali, mas talvez seja ali um início, não, né? Uma sementinha e tal. Eu gosto de imaginar, não gosto não, né? Eu percebo muitas pessoas empreendendo muito mais por necessidade do que às vezes por um sonho e tal, Eu acredito assim, né? O Nito falou assim, às vezes a pessoa não vai ter um retorno ali, né? né? Não vai ter um retorno direto daquele canal em relação a se monetizar, né? A ter ali um valor mensal pelo que ele está transmitindo. Mas é sempre importante, e eu já fiz isso, né? E percebi, senti na pele vamos dizer assim, a burrada que eu fiz, né? Que eu tive um período da minha vida, um bom tempo atrás, que eu dei uma cansada nas redes, assim, aquela questão de postar coisa. Então eu sempre digo assim, surgiu uma rede, eu sempre estava no início dela, Ah, né? sim. Então, quando surgiu lá o Instagram, eu já sabia do Instagram, pá, entrei no Instagram e aí postei algumas coisas. Eu sempre gostei muito de postar paisagem, né? E aí então eu sempre postava esse tipo assim de muita flor, de muitas plantas, né? De lugares e coisas e tal. E daí chegou um período lá que eu, pá, deletei minhas redes. Ah, isso aqui não vou precisar e coisa e tal. Mas aí não tava, nesse momento não tava com uma visão realmente empreendedora nesse canal, né? E aí deletei. E aí logo, mas logo em seguida,
eu senti então senti a necessidade, falei, opa, peraí, acho que eu fiz burrada aqui e vou ter que voltar. Aí comecei a voltar. Mas por conta do quê? Tipo assim, tu sentiu que tu desconectou das pessoas ou o que que é Não, o cara. feedback de Eu algum? tava numa outra linha, assim, eu tava em estudo, né? Eu tava, na época, se eu não me engano, eu tava entrando no mestrado, então, sempre muito estudo, né? Sempre estudando muito, Mas aquela. porque aquilo tava te tomando tempo, então, Isso, né? é, eu senti assim, ah, eu ficava. O que acontece? Aquela questão da procrastinação, certo? Tu poderia estar lendo livro, mas se tu tem aqui a facilidade, tu pega aqui e fica aqui. Quando vê, tu passou uma hora e tu não deu nenhuma lida. Aí tu justifica lá para você mesmo, ah, não tenho tempo para ler, né? Então, o que acontece? Claro que é uma questão de disciplina. Mas eu estava numa época assim de progredir, de evoluir e tudo mais. E como eu tinha algumas linhas assim de empreender, eu foquei assim então em estudar e coisa e tal, e falei, ah, não vou precisar das redes, deletei. Fiquei só com o LinkedIn na época e coisa e tal, profissional, e o resto deletei tudo. E aí, quando eu me toquei, voltei pro negócio, né? Mas nunca pensei assim em monetizar o negócio. Mas para mim, sempre as redes foram um meio de contato, meio de relacionamento. Entendeu? Então, onde as pessoas ali, eu faço algumas postagens, falo sobre alguns assuntos, e já fiz live e tudo pelas redes ali, e aí é onde as pessoas vão me conhecendo, vão me perguntando, aí, tu trabalha com tal coisa, né? Tô precisando disso, né? Aí começa ali o relacionamento, então, profissional para outras coisas. Sim, Então, não tem entendi. monetização direta pelo canal, Não, isso é, mas. tu colhe os frutos em outra plataforma, não plataforma, mas em outros meios ali, tu vai Isso, receber um retorno disso. Interessante, e é aí um. a gente para pensar, né, sobre isso, e a questão, né, de você empreender, de você fazer o negócio acontecer, na pandemia, assim, o que eu achei muito frustrante, assim, em alguns momentos, é que pessoas, nesse negócio, como tu falaste do empreendedorismo por necessidade, sim, ele é muito alto, né, por isso que a gente tem um número muito alto de empresas que fecham dentro de 2, 3 anos, por causa que as pessoas estão pela necessidade. Nossa, né? Faltam, né? Coisas importantes ali, né? Isso. Só a vontade. E como administrador, né? Como administrador, eu sempre falo para as pessoas o quão importante é você ter um plano de negócio, né? Ou ter um planejamento. Ele, não quero fazer um plano de negócio, acho que é muito maçante, eu acho que vai demorar muito. Então, utiliza uma ferramenta, exemplo, Canvas, né? Uma coisa mais rápida, uma coisa mais dinâmica ali, são 9 quadrantes onde você vai ver ali o movimento que você precisa ter para realmente começar a dar o passo certo, né? E por necessidade, você vai estar sempre ali, e aí é uma troca de mentalidade que você precisa ter, porque você vai querer alguma coisa segura. Porque quando você empreende, você cria a sua própria segurança. Você acredita no teu potencial. E sabe que você vai ter altos e baixos, né? Quando você empreende por necessidade, você ainda está com a mentalidade que você ainda quer uma coisa segura e que você quer que alguém lhe proporcione essa segurança. E aí, por isso que você volta para a CLT, né, e tudo Sim. mais, pô, um passar no concurso, enfim, e aí você foge. E aí o que acontece? Na pandemia eu vi muitas pessoas quebrarem, cara, perderem seu dinheiro, pegar lá seu FGTS e tudo, né? Pessoas lá que tinham cargos altos em empresas, ok, as empresas em remodelação cortaram os cargos altos, tu ganha uma grana legal lá, e aí chega um amigo e fala assim, não, empreende no ramo de comida, que comida não tem erro, comida não, né? Mas não é, cara, comida tem erro, porque se tu não conseguir pegar o sabor que a pessoa quer, né? Tu não tiver uma essência ali de uma culinária saborosa, a pessoa não consome de novo. É engraçado falar porque realmente, de fato, tem esse discurso mesmo. Já ouvi isso aí, cara. Já vi a pessoa dizer assim: o ramo de alimentação ele é certo, líquido e certo. E não é, não é uma verdade absoluta, né? Cara, Não. é. Se você for estudar o mercado, você vai ver que muitas coisas de alimentação fecham, né? Porque a pessoa não pegou o time, a pessoa não pegou o time do quê? De compra. Não, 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 não sabe comprar o produto dela, né? Não sabe colocar, não sabe precificar o produto dela. Não sabe vender. Não sabe vender, sabe?
Então, é um conjunto de coisas que a pessoa precisa pensar nesse empreendedorismo, que ela vai lá cega que a comida não tem erro. A pessoa comeu a primeira vez, vai querer comer de novo. Não, a pessoa, quando vê, ela não volta de novo. Cara, mas onde está a raiz desse problema? Tipo, eu concordo contigo. A pessoa, eu estou ali empregado, até a gente até pode ir, né? Não precisa necessariamente se prender na pandemia. A qualquer momento posso ser demitido. E eu que sou um cara, um empreendedor, um sonhador, um empreendedor, um cara que ainda pretende empreender em alguma coisa. Já tive minhas aventuras ali que deram meio errado. E hoje eu não posso mais me aventurar, hoje eu não posso errar o pulo a hora que eu for ter o meu negócio, né? Tem família, tem outras coisas, então tudo tem que ser mais pensado, né? Mas enfim, só para não fugir. Eu vou empreender, mas assim, essa mentalidade ainda talvez é o que me falta. Mentalidade, tô comentando um negócio que eu me identifiquei, entendeu? Talvez eu vá empreender com a cabeça ainda de funcionário, de empregado, sabe? Mas, sabe, eu vou ter que me especializar, estudar, vou ter que buscar um profissional que me ajude, né, a entender essa mudança, né? Mas por que que eu tenho que ir buscar? Por que que eu não trago isso dentro, sei lá? Eu tô te perguntando, imaginando que seja alguma coisa meio cultural ou da escola e tal, mas isso ainda é um problema, né? Não se ensina a empreender, né, hoje no Brasil, ou enfim, não sei se é. Se a gente for assim pensar nisso, né? Muito bom questionamento, porque realmente a gente para pensar isso todo o tempo, né? E quando eu vejo as pessoas assim empreender por necessidade, eu tento alertar, muitas vezes quando eu consigo e posso, né? Alertar a pessoa, muda a tua mentalidade, e aí eu sempre pergunto assim: você tem vontade ainda de voltar para CLT, né, para algum lugar? Não, se tiver oportunidade, eu volto. Então larga tudo isso daqui. Prepara teu currículo, vamos trabalhar teu currículo. Aí eu já falei isso pra pessoa, vamos trabalhar teu currículo e vamos pra CLT. Sai daqui, tu vai perder dinheiro. Empreender não é pra todo mundo, né, cara? Entendeu? Porque tipo, tu tá com a mentalidade de CLT, entendeu? Sim. Ou de garantia, que o outro te dê uma garantia. Uhum, uhum. E realmente, nem tu falaste, empreender não é pra todo mundo. Existe, né, que se criou uma cultura, agora tem que empreender, o empreendedorismo explodiu, então todo mundo tem que empreender e tal. E eu entendo, eu gosto, né, justamente o que eu te falei, eu gosto desse assunto e tal, mas eu vejo que, bom, nem todo mundo quer, nem todo mundo precisa, né, cara? É uma questão que não é bem assim, vai empreender, vai ter outro negócio. Muitas pessoas podem e são felizes, né, trabalhando de funcionário, ou concursado, ou qualquer coisa assim, né? Sim. Tem dois pontos aqui, eu não quero fugir do nosso... Não deixa eu esquecer do nosso ponto aqui, né? Raiz do problema. Da mentalidade, né? Da raiz do problema. Mas hoje o que a gente aborda muito dentro da administração, e isso se carrega para todos os cursos, né? É a questão do intraempreendedorismo, né? Geraldo Rufino, ele fala nas palestras dele e tal, né? Muito sobre que ele, quando ele conta a história dele, ele fala assim: eu empreendi no CNPJ do outro. Ah, sim. Né? Então ele fala o que? Ok, ele não está falando a palavra técnica lá, que é o que? O intraempreendedorismo. Mas ele já fazia intraempreendedorismo há muito tempo. Sem estudo nenhum, né? Sem estudo nenhum, entendeu? E é um baita de um empresário, né? Sim. Hoje aí, palestrante e tudo mais, levando um baita de conhecimento para todo mundo. Mas muitos fazem intraempreendedorismo, que é tu empreender no negócio do outro. Uhum. Então, o que acontece? O intraempreendedorismo, eu sempre vejo e falo até para meus alunos e tudo, é que você tem que vestir realmente a camiseta. Você tem que se doar naquele período onde você está, você tem que se doar para aquele lugar. Você tem que se entregar e fazer o seu melhor. Né? Muitas vezes fica naquela mentalidade, eu não vou crescer mesmo, então eu vou fazer meu básico. Isso aí a gente ouve, se não todos os dias, quase todos os dias. Isso. Não, se você quer romper, quebrar paradigmas, faça o teu melhor. Pense naquele negócio como se fosse teu. Uhum. E aí você aprende muito. E quando você aprende, e aí você começa a ter capacidade e discernimento para poder entender como que você pode agir no teu próprio negócio. Cara, que legal isso. É verdade. É uma baita verdade. Parece óbvio, né? Mas é uma coisa que, não, né? Na verdade, não é. Ela é óbvia, mas ela não está, talvez, na mentalidade da pessoa, na estrutura ali, de quando tu cresce pensando nisso. Isso. Semana passada, eu estava escutando podcasts e no carro, enfim,
né? Então eu parei de escutar música, enfim, raramente assim eu escuto uma música, mais que eu, quando eu curto uma música que é para me energizar e tudo mais, eu curto a música, mas se não eu fico escutando podcast, livro em áudio e tudo mais, audiobook. E aí eu estava escutando um podcast do José Apolinário, né, da Polishop, onde ele diz assim... Shark Tank também, né? Ele é do Shark Tank também, e ele falava assim, cara, tu trabalha na minha empresa, explora tudo que tu puder na minha empresa, faça tudo que tu puder na minha empresa, né? Porque dê tua opinião, aproveita, aprende, faz a minha empresa como tua escola. E aí... ele falou, eu tenho gerentes meus que hoje têm seu próprio negócio, estão super bem no seu próprio negócio. Por quê? E é exatamente isso, cara. Quando tu faz intraempreendedorismo, tu aprende muito. Então, por todos os lugares que eu passei, eu procurei me dedicar muito e fazer um diferencial. Nunca fiquei muito ligado em questão de hora extra. Ah, eu só vou fazer se eu ganhar hora extra. Eu não quero saber de hora extra, eu quero saber do resultado que eu vou ter lá na frente, certo? Claro que a hora extra se faz importante, sim, se faz importante na vida do ser humano, né? Porque tu não vai ficar trabalhando de graça, beleza? Mas, cara, se tu mirar uma coisa muito maior, aquilo é pequeno pra ti. Entendi. Aquilo é pequeno pra ti. Então eu sempre tive essa mentalidade, tipo, da onde eu estou, eu faço o meu melhor. Uhum. Eu me dedico muito. Um dia, dando aula na pandemia e coisa e tal, tava tudo muito parado, coisa e tal, então só dando aula, minha esposa falou assim, vamos tomar um chimarrão? E eu falei, não posso agora, tenho que terminar de preparar a aula. Ela falou, mas essa aula tu já não deu, tu já não conhece, tu não sabe esse conteúdo? Eu falei, sei. Ela falou, então, Aí eu falei, mas eu preciso estudar um pouco mais. Mas é que nós dois somos assim, ela também, né? Eu falo às vezes pra ela assim, você não sabe isso? Ela fala, não, mas eu tenho que me preparar. Então, claro que é preparação, a gente tá ali se preparando, mentalizando. Então, porque tu tá potencializando tuas ideias, né? E então, o que acontece? Não é porque eu já sei que eu não vou me preparar, que eu não vou estudar, que eu não vou me dedicar cada vez mais. E então, isso é no teu trabalho, no teu dia a dia. Não é porque você faz aquilo, não é porque você sabe aquilo ali que você não vai querer aprender o novo, né? Então é compartilhar com as pessoas e tudo. Então o intraempreendedorismo é muito importante quando você quer evoluir e quando você pensa em ter o teu próprio negócio. Por quê? Eu sou administrador, tá? Ok, passo 4 anos na faculdade estudando e aprendendo muito com os professores lá, que tem negócios, que tem empresa e tudo mais, né? E sabem muito e vão transmitir um grande conhecimento. Só que o que acontece? Eu tenho que olhar para mim como acadêmico. Eu só estou recebendo informação. Entendi. Eles estão me passando toda a bagagem deles, mas uma informação. Só passivo ali, né? Sem ação. Vou até melhorar isso. Eles estão me passando dados. Eu estou recebendo muito dados. Rola isso bastante na informática. É verdade. Entendeu? Tu pode. Aí entendeu? Tu recebe muito dados, então tu tem muita coisa ali. Aí agora tu tem que transformar tudo isso em informação. Informação. E aí, como é que tu transforma isso? Quando tu vai parar a pensar, tu acadêmico, tu, às vezes tu sai da faculdade, tu sai cru. Tu sai lá e tu fala assim: caramba, meu professor não me ensinou isso aqui. Ele te ensinou, só que ele te ensinou em forma de dados. Ele te passou aquilo, só que tu não botou em prática, tu não fez aquilo se transformar. E aí que vem o dodói. Porque daí tu tem que o quê? Passar um período da tua vida replicando aquilo que tu estudou, voltando a estudar novamente para potencializar mais na prática. E aí tu vai ver o quê? Caramba, mas isso aqui na prática é um pouco diferente. Certo. É, porque um choque de realidade. Porque tu não teve aquilo. Então, o que acontece? Quando tu quer empreender, é a mesma coisa. Tu nunca fez aquilo ali sozinho. Certo. Tu fez aquilo ali com alguém. Tu fez aquilo ali vendo outra pessoa fazer. Mas tu não via lá. Exemplo, a hora que não funcionava o microfone do JJ, tu não via ele lá
correndo atrás e alguém correndo atrás pelos bastidores para trocar um microfone, uhum. né? Tu só via tudo bonito, funcionando e tudo mais, né? Tu não via a pressão que ele estava vivendo lá para ter o recurso para comprar o microfone, né? Para comprar lá aqui a imagem, coisa e tal, né? Tu só via bonito, pronto. Aí tu acha, tu vai empreender e tu acha que isso aqui vai vir tudo natural. Putz, é muito boa observação. E porque na verdade não vem. Com certeza não. É, cara, e... Tá, tu... Ah, é, pô, se... pode ir. É, pode ir. Ah, não tem problema. Vai. Uhum. O trocar, eu sou do marketing digital, substituiu marketing clássico de rádio, outdoor, mesmo para aqueles negócios. Ok, ok. Como é que é o nome dele mesmo? Wellington. Wellington. É, cara, na minha visão e até mesmo nas minhas aulas de marketing, eu digo que não substitui, tá? É um complemento. É, você tem que entender, principalmente, qual é o teu ramo de atividade, tá? E quem são teus clientes. Tá? Tu tem que entender muito bem o perfil do teu cliente. E aí que você vai direcionar o teu maior recurso de marketing para o canal que melhor se conecta com teus clientes. É essa visão que você tem que ter. Então, o que acontece? Se você vai ver os grandes players aí, as grandes empresas, os grandes negócios, eles têm todos os meios de comunicação. Eles utilizam todos os meios de comunicação. Mas um deles, eles potencializam muito mais, eles investem muito mais. Então, o marketing digital, ele é importantíssimo, mas os dois se complementam. O tradicional não acaba e o digital entra com toda força para o maior alcance da toda a população. Porque a gente tem que pensar, né, JJ, e que muitas pessoas estão no digital, elas estão aqui, uhum. mas muitas pessoas não estão aqui ainda e são consumidores do teu produto. Ainda mais aqui interior, eu não sei se isso também entra, porque tu estudou essa regionalização, né? Isso. Mas o interior, ele também, né, é menos, assim, eles mais ainda talvez tem que, né, equilibrar melhor essa balança entre o digital e o... É, tem o que acontece, isso vai muito pela proximidade e pelo número de pessoas a qual tu tem acesso no presencial, né? Então o que acontece? Se você for olhar assim, a gente faz muitas vezes assim, essa divisão, né? Tipo, do interior, da cidade grande, da grande metrópole e tudo mais, né? É, na grande metrópole também tem muita dificuldade, muitas vezes, no digital, né? Então tem, porque isso são conexões, né? Que precisam ser estabelecidas de ponto em ponto, né? E muitas vezes a gente tem essa dificuldade, mesmo na cidade grande, falhas e tudo mais. Então, tu vai ter que entender muito, na verdade, o perfil do teu cliente. Putz. O perfil do teu cliente e o ramo qual você está. Uhum. E aí você direciona mais recurso para aquele canal. Que está dando mais retorno, que pode dar, ou isso, que está dando mais retorno. Mas você divide isso nos outros. Uhum. Né? Então você divulga pelo Instagram, divulga pelo Facebook, divulga no YouTube, no Google, mas aí você divulga lá, se for necessário, um outdoor. Mas aí você tem que pensar muito no outdoor. Uhum. Qual o impacto que você quer e qual o retorno que isso vai ter. Porque você precisa também mensurar todos esses canais. Aí você tem a rádio, você tem o jornal local, então uma revista, né? Você tem que pensar. O JJ aqui, né? Então você tem que pensar realmente como esses canais todos estão, né, te ajudando. Mas aí você precisa mensurar isso. E aí é o quê? Que muitas vezes as pessoas não fazem essa mensuração. Então fica aquela venda muito explosiva de que hoje é tudo digital. Uhum. Não é tudo digital. Pode perceber, e se a gente for olhar assim, eu analiso muito, assim, tem muita coisa que eu analiso, né? Então eu sou um analisador, assim, eu fico observando muito pela administração e pelo que eu sou apaixonado. Então o que acontece? Eu normalmente vejo o quê? A pessoa começou a vender pela internet. Tá bombando a internet, tá rolando ali legal. Daqui a pouco a pessoa tá com espaço físico. Ainda assim... Por quê? Porque ela não tá pegando um público local. Aham, entendi. Ela tá pegando um público diverso, um público mais longe, entendeu? Mas ela quer pegar esse público local. Ela quer pegar esse... Porque é um nicho também. Uhum. É um grande público que ela tem que pegar. Então ela vai lá o quê? Ela bota um espaço físico. Entendi. Para pegar o local.
mais duas perguntas agora, mas agora do Roger Pabin. Tendo visto o cenário político e econômico do Brasil, quais os riscos de empreender nesse momento? Ele entra numa seara mais, né, assim, questão mais política e tal, aí eu tô à vontade para. Não, tranquilo, como é que é o... Roger, cara, se formos pensar cenário político, tá, estudei um pouco de ciência política e tudo mais, mas se a gente for, não vou entrar aqui em mérito nenhum e tudo, mas se a gente for olhar cenário político, se a gente for estudar as épocas, todas têm dificuldade, todas vão ter dificuldade. Por quê? Isso vai depender também muito do teu ramo de atividade. A atividade, ela vai se adaptar, né, junto à política, enfim, a política econômica presente por aquilo que você faz. Se a gente for ver, plena pandemia, né, um cenário político, né, político e econômico ali acontecendo, e muitas pessoas enriqueceram. Né? Negócios abriram na pandemia, com um cenário econômico conturbado, e as pessoas cresceram, as pessoas evoluíram, onde teve negócios que quebraram, fecharam. Né? Então, digo assim que se você ficar muito preocupado com o cenário econômico, você não empreende nunca. Porque o risco é constante. O risco é constante, entendi. É verdade. E isso, ele... Essa questão, o que tu falou, por exemplo, eu fui atender um cliente na pandemia, né? Aí minha empresa não parou de trabalhar, então... e ele tinha dois negócios, né? Um que eu fui atender num negócio, e no outro negócio dele era uma floricultura. Ele falou, cara, eu tô pra fechar esse meu outro negócio. Entendeu? Eu vou ficar só com a floricultura, um negócio pra mim que nunca me deu tanto dinheiro e tal, agora tá, assim, eu não tenho mais, eu não tenho nem coisa, meu fornecedor tá com falta de coisa pra me dar. Porque as pessoas, aí ele me explicou, as pessoas estão mais em casa, estão mais preocupadas com o jardim, com a casa e tal, então não para de sair meus produtos da floricultura. Então, olha aí, ó, viu? Né? O nicho que você tem, né? Bem isso, realmente, baita, baita exemplo que tu trouxe, Jota. Porque as pessoas ficaram em casa. Cara, pergunta para quem trabalha com móvel. Com Sim. móveis, né? Com móveis. Informática. Eletrônicos, enfim, em geral. Né? Jardim. Manutenções. As pessoas não pararam. As pessoas ganharam mais. Por causa que as pessoas ficaram em casa arriscando ficar sem dinheiro. Mas elas começaram a olhar para casa, aquele tempo que elas não tinham para olhar, começaram, essa mesa tá feia, eu vou trocar. Eu preciso me energizar, porque a pessoa precisa de algo, né? Ela precisa se presentear. Sim, né? Sim, sim. Para que ela se sinta viva, certo? E aí, claro, se a gente for falar sobre isso, tem pessoas que compulsivamente passam do, né, exagero do limite. Do limite, né? Mas as pessoas necessitam de aquisições. Então, por isso que você troca de carro, por isso que você compra um tênis novo, por isso que você compra uma roupa nova, né? E aí você, porque de tempo em tempo você quer se presentear com alguma coisa. Porque você tem aí o merecimento, né? A mentalidade do merecimento. E então as pessoas, naquele momento econômico, político e econômico ali, as pessoas estavam com recursos mais limitados, né? Empresas com recursos limitados com a tendência de demitir, né? Mas aí por algumas regras, enfim, segurando tudo mais, e as pessoas começaram a gastar. E alguns nichos começaram a ganhar muito mais dinheiro. Sim, eu concordo. Por causa do... Mas é que tem o contrário também, né? Tem quem quebrou, tem quem faliu, né? Tem quem perdeu emprego e não conseguiu se sustentar e tal, né? Talvez até mais do que pessoas que prosperaram, né? Eu não sei se em cima da pergunta dele tem alguma questão assim, mas é porque entra nessa parte econômica que eu não entendo muito, mas assim, ó, as pessoas começam a avaliar, talvez assim, mais pelo que ela pensa mesmo do que informação de fato, né, sobre os riscos, né, muitas vezes ali a questão política mais, onde eu quero chegar. Trocou o governo ou o governo anterior, independente disso, não entrar na seara, mas a pessoa se sente mais confiante ou não para empreender com medo do que vai acontecer, sabe? Por causa do cenário político, agora entrou X governo, o risco de acontecer qualquer coisa, uma crise política,
pode levar o país à falência. Esse tipo de mentalidade, não é mentalidade, de opinião ou de qualquer coisa, ela acontece muito, né? Estou te falando isso porque eu ouvi recentemente, né, um rapaz que tem um negócio falou para mim, é um casal que tem um negócio, e eles disseram, olha, a gente não está no melhor momento da empresa. E ele atribuiu a situação política atual, entendeu? Assim que eu não tive como dizer nada para ele, porque eu não entendo isso aí, eu não tenho nem como argumentar se sim ou se não, né? O que eu vejo, pelo menos, é que existe uma tensão, né? E eu para mim, ela cai mais não sendo redundante, mas nessa seara, né, só de especulação do que de fato está acontecendo, um problema mais grave, assim, ah, vou deixar de empreender com medo de acontecer alguma coisa no cenário político. Ok. A política econômica, ela te dá garantias, né? E ela te dá, assim, te promove, tá? Não vou te dizer que ela te dá realmente a garantia, mas ela te promove um olhar aonde te gera a confiança para que você possa empreender ou fazer algumas operações que possam fazer, manter o teu negócio, tá? Tá, então, ela te gera uma confiança ali. Então, fala mais sobre você necessariamente do que o cenário em si, é isso? O cenário em si da política econômica, ela vai te dar essa confiança para que tu possa empreender. Tá? Então, assim, os acordos políticos entre governos. O mercado internacional. Tá? Então, os acordos políticos é o quê? O que, que o Brasil está tratando com a China? Uhum. Perfeito? Uhum. Sem perder a sua relação comercial com os Estados Unidos. Uhum. Tá? Então, o que acontece? Essa conexão, essa relação Brasil-China, sem perder com os Estados Unidos, isso te garante economicamente te dá uma segurança para que tu possa fazer algumas tratativas, tá? Com teu negócio. Tá. Tá? E aí te dizendo assim, bom, o mercado vai aquecer, o mercado vai crescer, tá? Isso vai, o caixa do governo vai ficar sustentável, okay. E eu vou conseguir me manter, uhum. Certo? E é isso entende. Se a gente fosse falar sobre isso, a gente teria que falar só sobre isso, tá? Então não vou entrar assim em muitos detalhes. Mas então tem ali algumas seguranças que vão te proporcionar. Por isso que, vamos pensar assim, por isso que na Bolsa de Valores, tá? A Bolsa de Valores tem muita política econômica envolvida. Tá. Porque você vai fazer uma operação em uma empresa, você tem que entender o que o cenário político está, o que está acontecendo na política, que vai influenciar naquela empresa. Então, lá, o governo ele vai fazer lá um acordo e tudo mais, e a questão da taxação do aço, uhum, vai aumentar. Tá. Quer dizer que isso vai refletir na empresa, onde ela vai ter que aumentar o seu valor para o mercado, né? Porque ela vai ter que pagar mais imposto para o governo. Então, isso, essas tratativas que vão mexer com o teu negócio. Tá? E aí, o que eu digo assim, como administrador, é onde você tem que ter o planejamento do teu negócio, e que muitos não fazem planejamento. Se tu perguntar para alguns empresários, tu tem planejamento para 5 anos? Cara, não tenho. Eu tô aqui, por causa disso, por causa daquilo que eu estou, eu tô vivendo o dia a dia. Uhum. Eu não tenho caixa. Uhum. Então, o que acontece? Tem investimento que tu não pode fazer. Exemplo, tu quer comprar uma máquina moderna agora? Não é o momento para tu comprar. Tu vai fazer primeiro um caixa para que tu possa... Tu vai comprar parcelado ela. Beleza, o governo lá te liberou uma linha de financiamento. Uhum. Show de bola. Tu vai ter 10 anos para pagar. Ótimo. Com um juro menor. Perfeito. O que acontece? Cara, eu não compro. Por quê? Porque eu não tenho caixa para cobrir todo esse valor se caso eu tenha um problema econômico no país. Entendeu? Entendi. Então, eu preciso ter reservas. Ah, entendi. Entendeu? Eu preciso ter reservas. Quando se diz lá na educação financeira pessoal, diz assim, reserva de emergência. Uhum. É? As empresas também precisam ter reserva de emergência. Então, foi muito o que aconteceu na pandemia. O cenário político e econômico mudou, uhum, em função
de uma crise mundial, uhum, onde fechou isso, todas as operações, as relações pararam, né? Então não tinha circulação de recursos e só gasto, só saindo. E eu não tinha fluxo. Então o que acontece? Quem não tinha reserva não conseguiu passar. Entendeu? Por isso que o governo foi lá e, pô, vou liberar tanto lá. Vou olhar aqui no meu caixa, tenho tanto aqui, vou liberar tanto por empresa. Quem conseguir pegar, pega. Vou botar umas regrinhas aqui. Certo? Se tu conseguir pegar, é uma reservinha que tu consegue para depois tu vai me devolvendo. Só que o que acontece? A empresa ela tem que ter reservas. Uhum. Então, quando eu trabalho planejamento financeiro com as empresas, eu vou lá na estruturação, vamos começar a ver como é que tá as finanças e tudo mais, e nisso eu já estanco todos os gastos. Bah, acabei de comprar a caminhonete. Pode devolver? Sim. Se puder devolver, devolve. Porque a gente não vai pagar isso aqui, não. É uma questão, né, da saúde da empresa, né, cara? Isso, entendeu? Se quer mantê-la saudável num período de crise, tu vai ter que fazer o sacrifício. Tem que ter gordura. Entendeu? Tu tem que ter gordura. É, se tu quer passar, tu quer correr daqui a Porto Alegre, 450 quilômetros, sem se alimentar, tu tem que ter gordura para queimar. Vamos ver se tá assim, né? Sim. Então, tu tem que ter gordura. Tu vai chegar lá sequinho, mas tu vai ter... Mas chegou. Entendeu? Então, a questão das reservas são isso. Então, é planejamento estratégico. Esse planejamento, então, ele é o que vai te manter, independente de entrar governo ou sair governo, é o que vai te manter ali com a empresa funcionando. É. Se a gente for estudar as grandes empresas, uhum, e tu for falar com os grandes empresários, por quantas crises políticas e econômicas eles já passaram? Entendi. Eles já passaram por várias. Então, ali... Tu empreenderia, independente do governo, num negócio assim, que tiver, ou isso depende do ramo, ou... Tu vai empreender, pintou um negócio agora para ti, né, no atual governo ou no governo anterior, isso ia determinar a tua... Indeterminado. Para ti é indeterminado. Empreendo. Empreenderia. O negócio é ter reserva. Tá. O negócio é um segredo. É. Eu vou investir 100 mil. Tá. Eu vou investir 100 mil no negócio. Tá? Indiferente do governo que tá, do cenário econômico que tá. Uhum. Enfim, eu vou investir 100 mil. Uhum. Cara, eu tenho que ter de 300 a 500 mil. Uhum. Guardado. Tá. Entendeu? Então, por quê? Porque dentro daquela operação, eu vou investir 100 mil, mas eu tenho toda a operação para correr. Uhum. Então, vamos lá, eu tenho 500 mil, eu estou tirando 100 mil para iniciar o negócio. Uhum. Mas eu tenho que começar a pensar o quê? Que eu tenho salário para pagar, que eu tenho imposto para pagar, que eu tenho os fornecedores para pagar, que eu tenho toda uma operação para pagar. Uhum. E aí eu tenho que começar a ter uma reserva. Por quê? Até mesmo no começo, eu tenho uma expectativa lá que vai entrar 50 mil. Ah, investi 50, vai entrar 5, vai investir 100, vai entrar 50. É, eu vou pagar minhas contas lá, que vai dar 30 mil. Bom, vou ficar com 20. Primeiramente, tu já perdeu ali porque tu não botou o retorno do teu investimento. Ah, sim. E aí ele começa o negócio, entendeu? Então, são várias coisas que te levam a entender se o teu negócio vai dar certo ou não. E aí isso é indiferente da situação. Como um exemplo disso, vou pegar assim, não sei se cabe aqui, mas o que me veio agora aqui à mente, é daquela historinha, né? Que é mandado dois vendedores para um país, né? Para um país. Aí um chega lá e diz assim, ih, vou voltar para vender calçado, né? Aquela historinha, né? Não lembro se é qualquer. Não. Então, o que acontece? Tem dois vendedores que são mandados para um país onde, né, é para vender calçado. Aí, um chega lá e diz assim, cara, eu vou voltar porque aqui ninguém usa calçado e não vai ter venda. O outro já vê a oportunidade e fala assim, cara, me manda um container para cá de calçado que eu vou vender muito que ninguém usa calçado aqui, entendeu? Então, é tu olhar a oportunidade e tá preparado para viver aquela oportunidade, indiferente do momento que for. Entendi, cara. Legal. Entendeu? Tu tinha mais uma pergunta? Tem mais uma? Doutor, você concorda mesmo com a alta tecnologia das mídias sociais? Nada substitui o contato olho no olho com os nossos clientes. Ah, eu acho que é só um comentário, né? Não uma pergunta. Tá, então repete. Você concorda
Okay. Concorda com o quê? Tu entendeu? Eu entendi, entendi. É porque ele não tem o microfone dele, tá desligado lá. Ok, mas... entendi, entendi. É, a questão, né, então, da, do contato digital, online, né, virtual, vamos colocar assim, por contato físico, né? Então, assim. Hoje, né, como eu falei anteriormente, você tem que entender muito o perfil do teu cliente. Se você estiver trabalhando com um público que está aí na faixa dos 40, 50, 60, o contato físico é muito importante. Audiovisual, o áudio é muito importante, né? Então, tu ter ali um contato mais com a pessoa, sim, se torna mais importante, porque essas pessoas são mais de contato físico, tá? Agora, tu pegar um público jovens aí de 20 anos, né, até os 40 aí, vamos dizer, até os 39 ali, 40, é um pessoal que já está muito mais conectado. Uhum. Eles compram, né? Então, o que acontece? Aí a gente pode ver o seguinte, compras online. Né? Se tu for olhar os números, muitos jovens compram online. Uhum. Né? Agora, tu vai olhar as pessoas mais velhas, de 40 e poucos para cima aí, é mais presencial. Comércio, elas precisam ir lá, tocar, elas são mais sensitivas, elas precisam, né, pegar, né, no produto, ver realmente com os olhos. É uma falta de confiança também, de desacreditar um pouco na, será que vai vir? Será que é o que eu estou comprando? Isso. Sabe? Tem desconfianças um pouco maiores, né? Então, eu concordo, sim, que o físico, ele ainda é muito importante. Uhum. Ele ainda é muito importante. Maravilha. É isso, Marco. Quantos? Não, o pessoal vai interagindo, legal isso aí. E, opa, tá no meio do horário. Mas, o cara, e aí a gente tava falando, né, para não esquecer lá da raiz do problema, né, daquela, a questão que eu queria saber de ti é se tá acontecendo uma mudança, porque assim, é notório saber assim que o Brasil não ensina empreendedorismo, não ensina a empreender, né? De uma forma geral, nas escolas, no ensino mais básico, assim, a gente ainda tem uma modalidade de ensino ainda, né, para pessoas que querem seguir uma carreira de concurso ou, né, de funcionário. Sim. Né? Isso aí é dito. Mas se tu acha que isso está mudando ou vai mudar, sabe? Para a pessoa, quando chegar no momento que ela pretende empreender, ela está relativamente preparada, assim, ou com a mentalidade, com um pezinho lá, já, sabe, e não ser pego tão de surpresa, sabe? Acredito que sim, tá mudando, tá tendo uma mudança, e sempre digo, assim, que isso é uma quebra de paradigma, uhum. né, aonde isso vem da tua, estrutura familiar, uhum. da tua estrutura familiar. Tá? Então, o que acontece? Eu fui estudar sucessão familiar. Uhum. Né? Fui estudar sucessão familiar e hoje dou palestra sobre isso e tudo. E comecei a querer entender cada vez mais a cabeça do jovem. Enfim, por que que alguns vão para a sucessão, outros não e tudo mais. Isso está muito na tua estrutura familiar. A relação a qual... como os diálogos acontecem. Então, tem pais que empreendem, uhum. mas colocam medo no filho. Uhum. Em relação, é muito difícil, o pai e a mãe estão sempre estressados, estão sempre correndo, estão sempre transmitindo para os filhos os problemas. Não tem final de semana. Não tem final de semana. Não tem horário, mês que vem não sei o que a gente vai comer. Né? Isso. E aí, o que acontece? Aquilo cria no indivíduo, então, né, uma estrutura ali a qual que aquilo ali é muito difícil, aquilo ali é ruim, então não é legal empreender. Então eu digo assim, que já começa na verdade na tua estrutura familiar. Sim. Se teus pais não empreendem, eles vão te mostrar o caminho, não tem nada de errado, que o que eles fazem é legal, é seguro, é bom. Sim. E que você pode seguir aquele passo, né? Então, exemplo, meu pai era militar, tá? Meu pai nunca foi incisivo assim de me dizer, não, você tem que ser militar e coisa e tal. Nunca foi assim. Mas ele dava, assim, sempre umas... Sim, eu sei. Umas trocas de ideia, assim, né? Pô, o exército foi minha segurança, o exército, né?
foi o que me deu a sustentabilidade, foi o que, né, me garantiu a vida e tudo mais. E aí tu, pô, Sim. Meu pai nunca empreendeu e coisa, e tu ficava olhando assim, mas meu pai era um baita de um intraempreendedor, né? Aonde ele estava dentro do exército, o que ele ia fazer, ele fazia muito bem feito e fazia melhor do que tinha que ser feito. Então ele sempre se preocupava com os detalhes e tudo mais, né? E então, mas ele tendenciava, né, levemente para aquilo ali. Eu entendo perfeitamente, né? Meu pai também é militar, então a gente entende que eles, né, vão querer. Assim, é uma questão até de não querer nos defender, né? Isso. Né, não trocar ali o certo pelo duvidoso, né? Isso. E isso foi um julgo, jamais, entendeu? É uma opinião, mas é contrastante à mentalidade de empreender. Isso. Porque eu sei que esse caminho é seguro. É, eu vi esse caminho e esse caminho é seguro. Então, o que eu posso te mostrar? O caminho seguro. Uhum. Né? Mas, diferente já, a minha mãe com uma veia muito empreendedora, né? Então eu digo assim, falo isso muito nos meus cursos, mas quando as pessoas falam assim, eu faço docinho, faço salgadinho, eu falo, eu começo a falar sobre docinho, sobre salgadinho, por quê? Porque minha mãe fez muito doce salgado para fora, assim, que a gente fala, né? Para fora sim, e coisa tal. Então, ela fez muito salgado, né? O maior número, assim, que eu me lembro de um único evento ao qual minha mãe fez, assim, que foi o maior, foi 8 mil salgados para um evento. Não me lembro se era casamento, o que era. Mas foi 8 mil salgados, né? Então, a gente ali trabalhando e tudo mais, se envolvendo. E eu sempre digo assim, que eu era o especialista da fritura, né? Eu era o cara da fritura. Então, eu conseguia fritar todos os salgados no padrão. Que legal, não ficava nenhum cru, nenhum tão passado. Então, ficava tudo padrão. Eu conseguia controlar muito bem. E então, a minha mãe já com uma veia muito mais empreendedora. Né? Meu pai, num serviço público, né? uma veia mais segura. Yeah. Né? Então, o que acontece? Eu sempre tive aqueles dois lados. Sempre tive aqueles dois lados. E aí, entendendo, procurando entender, assim, então, a dificuldade, a raiz do empreendedorismo, né? Não está relacionada somente... Como é que eu vou te dizer assim, JJ? A estrutura como um todo, tá? Então, que engloba, assim, família, escola, sociedade, tá? Tudo. Certo. O que, acredito eu, que tenha mais peso nesse negócio é a família. Então, deixa eu te dar uma provocadinha rapidão. Aí chega um jovem pra ti, um rapaz novo, assim, e fala, pois é, doutor Carlos, eu não tenho pai nem mãe. E aí, sabe? Tipo, ali, claro, a família muitas vezes tem avô, avó e tal, mas às vezes tem... Às vezes não, acho que até muito acontece, né? A gente sabe que uma estrutura familiar hoje, ela não é uma coisa tão comum, sabe? Tem muitas crianças que passam por dificuldades. Até pode ter em casa uma presença de um pai ou de uma mãe, mas que presença, entre aspas, física, né? Que ou não tem a condição por uma ignorância natural, assim, não sei se dá pra dizer isso, mas é por falta de, né, de uma... A ignorância quer dizer falta de conhecimento. Conhecimento, é isso que eu queria dizer, exatamente. Então, tá, ou, muitas vezes, por não ter presente um pai ou uma mãe, entendeu? Então, ele larga atrás, ele tá desamparado, assim, nessa questão de mentalidade empreendedora, sabe? Ele como é que eu posso dizer assim? Pode ter conflitos, tá? Mental em relação ao quê? Que ele vai ter alguém fora dessa estrutura, uhum, que vai mostrar uma outra realidade. Tá, entendi. E ele vai conflitar. Tá. Entendeu? Vou pegar assim como um exemplo. Isso, me dá um exemplo. Vou pegar assim, me veio aqui na cabeça assim, tipo, pai rico, pai pobre. Tá. Sim, entendi. Entendi, entendeu? Entendi. Ele conflitava. Conflitava. Ele conflitava. Pô, meu pai tá ali, uhum, me mostra um caminho a qual ele tem o quê? Um conhecimento para aquele caminho e ele se torna... ele tem uma ignorância naquele outro caminho, por quê? Porque falta o conhecimento para ele naquele outro, sim, caminho. E o pai rico tinha, sim, né, um conhecimento, né? Então, o pai rico já trazia um conjunto maior. Uhum. Né? Era, vamos dizer assim, vou colocar assim, trazia o conhecimento do pai dele e um mais amplo. E ele conflitava ali até o momento dele entender que, pô, é melhor eu seguir o pai rico. Sim. Entendeu? Mas o pai rico era o quê? Era o pai do amigo. Pai do amigo. Pai do amigo dele. Sim. Né? Então, o que acontece?
isso a pessoa vai acontecer ela com a pode. Pessoa. É, entendeu? Ela então, vai... por isso que eu digo assim, ó, o professor é uma influência muito grande. Perfeito. O professor, ele tem uma responsabilidade muito grande. Quando eu escolhi ser professor, me tornar professor, então, né, e me colocar essa sigla antes do meu nome, né, eu entendi que eu tinha uma responsabilidade muito grande. E tudo aquilo que eu iria expressar a partir das minhas palavras, eu teria que ter um cuidado muito grande e o impacto que eu estaria provocando naquele indivíduo que estaria escutando. Entendi, cara. Então, por quê? Eu incentivo muitas pessoas, mas eu procuro entender a realidade dela. Então, quando tu pergunta, claro que, como eu digo, a família sempre vai ser um peso bom, tá? Mas não quer dizer que você... Na falta dela, você vai... Buscar desamparado. Isso. Tu tem que buscar uma referência, né? Isso. Exemplo, tá? Muitas vezes, assim, eu olho, assim, histórias de pessoas de sucesso. Tá. Que vieram de uma família de poucas condições, tá? Uhum. Humildes ali em relação a patrimônio, a estrutura, tá? Financeira e tudo mais. Mas... se identificaram em um professor. Uhum. Em um professor que falou, olha, se você fizer medicina, você tem, pelo teu conhecimento que tu mostra aqui, tu tem condições de ser um médico. Aí a pessoa, pô, minha mãe e meu pai nunca falou isso pra mim. Entendi. Nunca ninguém da minha família me elogiou dizendo que eu sou inteligente, ao ponto de poder fazer um curso que... representa ser o mais difícil de todos para entrar, uhum. Entendeu? E aí, pô, alguém despertou em mim aquela potencialidade que estava ali, então, escondida. Que, sabe? Sim, entendi. E aí eu posso ir. Então, às vezes então é essa referência que, às vezes, essa pessoa, esse jovem, ou não tão jovem, né? Tem que buscar uma referência. Conhecimento, que nem tu falou, eu também gosto muito de ler esses livros, né, de pessoas que empreenderam, né, uhum. eu acredito muito em legitimidade, assim, né, no sentido que, não é que eu acredito, eu gosto mais, eu sinto mais seguro de ler, de buscar informação em quem, né, realmente chegou lá, de alguma forma, né, então, como tu falou de Geraldo Fino, falou do José Apolinário, do Flávio Augusto, uhum. Todos esses... Até mesmo o Rick Chester, uhum. Que, né, ele é mais motivacional, né? Sim. Mas, pô, o cara começou, né? Super humilde, né? Sim. Então, e alcançaram um certo patamar e tem legitimidade para falar sobre isso, né? Ah. E tu tem razão nisso aí. De alguma forma, em todas as histórias, alguém, né? Precisa, né, ter, eles tiveram a referência de alguém, né? Sim. Até mesmo o próprio Rick Chester teve a referência do Flávio Augusto, né? Que ele lia as coisas do Flávio Augusto, até que um dia ele teve a oportunidade de, né, de ser mentorado ali, né, pelo Flávio, isso. E explodiu, né, cara? Por isso que, independente se tu ser jovem ou não, né? Enfim, eu acredito que todos nós somos jovens, né? Independente da idade que você tem, porque isso vai depender muito da tua mentalidade, né? Teu físico, nem tua idade, né? Uhum. Mas sim a tua mentalidade. Então, o que acontece... quando você, mas vamos colocar aqui idade, você está lá com 50 anos, você nunca acreditou que você poderia ser um empreendedor, tá? E aí você começa a ser mentorado, você vai buscar alguém que vai te mentorar e tu vai começar a descobrir as tuas potencialidades. E aí tu vai ver, caramba, eu podia ser empreendedor há muito tempo, uhum. Entendeu? Eu tenho coragem, teve coisas que eu já fiz na minha vida que dependeram de coragem, eu tive coragem. Eu mudei de emprego por causa da coragem e eu fui, né? Abandonei tudo, mudei de vida, mudei de cidade e tudo mais. Então, a mentoria, ela te ajuda a ver, né, aquilo que está ali internamente escondido. Uhum, uhum. Tá? Por diversas crenças que você tem, por diversos bloqueios que você tem, que são postos lá lá na infância, enfim. Uma coisa que eu... Uma palavra assim que eu não gosto, né? Que depois que eu entendi cada vez mais ela, eu não gosto, que quando as pessoas falam assim, tu é burro. Cara, eu não gosto de entendeu? De falar que assim, a pessoa é burra. Ninguém é burro. Né? Eu sempre digo assim, a pessoa é desprovida de um conhecimento específico. Certo. Entendeu? Ela não conhece aquilo ali, entendeu? Então, ela é ignorante naquele momento sobre aquilo. Né?
por causa que ela não tem o conhecimento devido. Então, não é que tu é burro, tu sabe muita coisa. Sim. Entendeu? Todo mundo sabe muita coisa. Só que aquilo específico você não sabe. Certo. E aí, se você tiver humildade para pedir auxílio, você vai longe. Entendeu? Como exemplo, né? Eu sempre digo para os meus alunos, no primeiro dia de aula, eu sou professor na FEMA em Santa Rosa. Né? Uhum. Eu sempre digo para os meus alunos, e sou professor em algumas outras instituições também. Então, o que acontece? Quando eu chego no primeiro dia de aula, eu já falo para os alunos, eu não sou a razão de tudo aqui, eu não sei tudo. Eu sou um estudioso, eu sou uma pessoa que me dedico mais nos livros, né, nos artigos, procuro escrever, procuro buscar conhecimento de todas as formas. A partir dos meus clientes que eu atendo, das empresas, das mentorias, tudo, eu procuro buscar mais conhecimento e transmitir isso em sala de aula. Tá? Mas, se eu não souber alguma coisa, com a minha humildade, eu vou dizer... Bah, não sei, né? Vamos. Eu vou pesquisar e na próxima aula a gente volta. Tá? Por quê? O aluno, ele muitas vezes vai estar com o Google aberto ali. Uhum. Mas não é uma googada que vai te responder corretamente. Sim. Entendeu? Então, tu vai ter que buscar isso um pouco mais a fundo, cientificamente e tudo mais, para entender um pouco mais a complexidade daquela resposta. Claro, concordo. Né? Eu procuro também sempre entender e fazer uma reflexão. Se eu escutei, se eu li um livro, eu procuro ler outro livro e faço uma comparação, faço um debate. Eu falo, pô, é essa linha aqui que está seguindo mesmo. Legal. Né? Porque muitas vezes tu vai lá para um áudio, para um YouTube, alguma coisa assim, muito, né? Uhum. Ah, essa pessoa que só diz a verdade, ela diz uma linha. Ela tem uma linha de visão, claro. Onde ela está trabalhando naquela linha de visão. Perfeito. E você precisa... Nem sempre o autor, assim, não é que nem sempre, o autor também não é dono da verdade. Né? Então tem... É complexo mesmo, sabe? É complexo porque você vai... Gostei da tua, né, do que tu falou, né? Em relação a tu vai buscar uma informação numa linha de pensamento, numa outra linha de pensamento. Isso. Eu acho que realmente, como tu falou, é trabalhoso. É trabalhoso estudar, né, cara? Mas é onde chegou, né, cara? Sim. E quando a gente vai, assim, por que eu digo isso? Porque muitas vezes quando a gente não entende que o professor fala assim... vou pegar aqui um exemplo, tá? Tu passou por isso também, né? Então, o famoso TCC, né? O trabalho de conclusão de curso. Aí o professor fala lá na orientação, você tem que ter no mínimo 5 autores aqui. Aí a pessoa vai lá, em vez dela pegar 6 meses que ela tem para escrever o TCC dela, começar a escrever o projeto dela e fazer o referencial teórico, ela deixa para as últimas semanas, vou dizer um mês assim, 4 últimas semanas. Aí o que ela faz? Ela pega tudo que é autor que fala sobre aquele tema... Vamos lá, ela fala sobre comportamento. Fala sobre comportamento. Aí eu começo a pegar tudo que é autor sobre comportamento e vou jogando para dentro daquele texto. Aquilo fica uma coxa de retalho, como a gente fala, né, para os alunos. Por quê? Porque tem autor que não está conversando com outro. E aí quando a gente fala assim, você tem que ter uma citação de um autor, aí você pode ter outro autor logo abaixo, debatendo com ele ali numa linha de pensamento, e aí você faz um parágrafo falando sobre esses dois autores. Não é a tua palavra, é sobre esses dois autores, tu tem que conciliar a leitura deles. E aí você depois vai vir trazer outro autor e assim por diante. Então você vai trazendo um texto mais dinâmico. Aí o que acontece? A pessoa larga autor, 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 autor. Só que um não está conversando com o outro. Aí tu começa, joga esse para cima, joga esse para baixo, tira esse, sabe? Porque falta um pouquinho, tu tem que fazer uma ligação entre os dois, entendeu? Por quê? Porque a forma como eles estão dialogando não está conectada, não estão na mesma linha. Como também tem autores, exemplo, vou pegar assim, meu exemplo, eu falava sobre sucessão familiar, parei de falar sobre sucessão familiar, agora eu falo sobre política econômica. Eu não falo mais sobre sucessão familiar. Então, eu falei sobre um período da minha vida sobre sucessão familiar. Tem algumas referências, me torno referências em alguns pontos, mas eu já não sou mais a referência tão forte para aquilo, porque eu parei de estudar. Então, aquilo que eu escrevi lá
foi forte e é válido até hoje, show de bola. Tem uma influência ainda hoje, show de bola. Mas tem coisa que eu vou escrever que não vai ter mais sentido. Ela ficou obsoleta. Entendeu? Que já ficou para trás. Uhum. E aí eu preciso buscar atual. Então, o que acontece? Por isso que, quando a gente para pensar e trazer as reflexões, a gente tem umas linhas de pensamento em relação a um conjunto de coisa que você leu. Você não leu só uma coisa. Uhum. E é isso que eu sempre digo para as pessoas. Não fica só na primeira fonte. Escala. Evolui, escala uhum. isso. Escala, perfeito. Que daí tu ganha. Cara, sobre mentoria, como, assim, me explica mais ou menos como é que é um trabalho de mentoria, mas como faz para... Porque a mentoria, deixa eu construir meu raciocínio. Que a gente falou, tu falou um pouquinho ali atrás que sobre a referência que a pessoa pode buscar para poder mudar essa mentalidade, aprender a empreender, né? E a pessoa, às vezes, um professor chega para um aluno e fala, olha, pude ver o teu desempenho aqui, nossa, tu tem um grande potencial, estuda isso aqui, tu pode fazer e tal. Então a pessoa se descobre ali, né? Parece que cai um véu da frente e vê que ela tem um potencial de chegar ali. Mas isso foi um incentivo, né? E aí o grande passo quem tem que tomar é quem está querendo empreender ou quer passar um concurso ou fazer qualquer outra coisa, né? Não é muitas vezes, ou talvez na maioria das vezes, não é o suficiente só um incentivo, né? Precisa de um trabalho de mentoria, que tu falou, né? E como que faz para escapar? Porque eu acredito que tem muito mentor que não tem muita base científica ou estudou, né? Ou concreta, assim, de métodos que funcionam, né? A gente tá vendo por aí, cara, tem um monte de picareta aí, cara que quer passar informação, tapinha nas costas e, boa, vai lá campeão, você consegue, sabe? Eu acho que cada vez mais, inclusive, tem muito, né, muita polêmica envolvendo esse tipo de assunto, né? E aí, eu acredito que um trabalho de mentoria, ele é muito mais do que isso aí, óbvio, né? Não é só explicar que a pessoa tem potencial e que vai chegar lá, tem que fazer todo um trabalho de desenvolvimento, acho que é por aí, né? Mais ou menos, e como que funciona, então, um trabalho de mentoria hoje... tu faz esse tipo de... Né, e hoje a pessoa te procura, preciso de uma mentoria porque eu tô com esse projeto aqui e não sei por onde começar. E como é que funciona isso? Normalmente as pessoas, elas procuram uma mentoria pela dificuldade que elas possuem, certo? Então elas não estão conseguindo evoluir, elas estão querendo dar um passo e não estão conseguindo dar esse passo. Então primeiramente você vai o quê? Fazer um diálogo com a pessoa e você vai fazer um diagnóstico. Tá? Você vai diagnosticar a pessoa lá, como nem o médico, vai fazer lá, faz toda a entrevista, coisa e tal, e aí ele vai identificando o que tu tá dizendo, a partir do que tu tá dizendo, ele vai identificando então os problemas e ele vai te dar uma receita, certo? A mentoria, então, não foge disso no sentido que você vai começar a dialogar com a pessoa, você vai fazer um diagnóstico com a pessoa, e aí você vai fazer uma análise, e aí a partir dessa análise você vai começar então a trabalhar com algumas ferramentas e com alguns exercícios que ela vai começar a colocar em prática. Vai desenvolver. Isso. E aí o que acontece? Mentoria, porque você vai ficar mentorando aquela pessoa em tudo que ela está fazendo. Então você vai o quê? Ter ali, tá? Os resultados das atividades que você passou. Então, de uma semana para outra, ela tem atividades para fazer. Ela tem ali algumas ações que ela precisa botar em prática. Se ela não fizer, você vai pontuar aquilo ali, você vai fazer, vai cobrar dela para que ela faça. Então, o que acontece é, você vai começar a guiar essa pessoa para o caminho que ela quer. Então, se ela não tiver disposta a essa transformação, não rola, não acontece, entendeu? Então, tem pessoas que chegam para mim e falam, bah, tô precisando de uma ajuda, não sei o que, coisa e tal. Aí eu faço algumas perguntas, aí a pessoa dá uma balançada ali, eu falo, acredito eu que tu ainda não tá pronta, potencializa isso daí, porque é o seguinte, na primeira pressão que eu der, você vai soltar fora. Entendi. Entendeu? Então, por quê? Porque eu vou te cobrar, né? Certo. Eu vou te cobrar, e se tu não realizar o resultado, tu não vai ver o resultado, tu não fizer ação, tu não vai ver o resultado, e aí tu vai dizer que fui eu que fui errado, entendeu? Então, o que acontece? Mas eu tô te dando toda a base e o alicerce para que tu faça. Tá, mas isso não independe do que a pessoa vai fazer? Indiferente. Tudo bem, seja passar num concurso ou botar um negócio...
É a mentoria, ela trabalha com todo o seu... Tu vai trabalhar... Porque assim, ó, o mentor, ele vai te trazer, a partir da experiência dele, uhum. tá? A partir da experiência dele, da vivência dele, ele vai te trazer os passos que tu precisa fazer. Entendeu? Então, o mentor, ele vai estar te mentorando ali, exatamente em cada passo. Porque é o seguinte, tu já passou por isso. Uhum. E tu sabe exatamente o que tem que fazer. Tá? Então, o que acontece é o seguinte, vou dar um exemplo assim. Quando eu trabalhei na Coca-Cola, eu tive um gerente que ele falou assim, cara, você tem um mentor. Uhum. Para que eu pudesse trabalhar na área comercial da Coca-Cola, que eu pudesse ser um profissional da área comercial da Coca-Cola, ele falou assim, você tem um mentor. Se tu quer trabalhar na área comercial, se tu quer se desenvolver na área comercial, eu vou te mentorar. Então, é o seguinte, eu comecei a andar junto com ele. Eu via tudo que ele fazia. Deixa eu entender só uma coisa rapidinho, mas ele, da onde ele... Ele enxergou em você um potencial? Ou... A gente dialogava. Tá. A gente dialogava. Ele viu o potencial. Uhum. Ele viu o potencial. E a gente dialogava e eu despertava interesse. Entendi. Mas eu falava, eu não tenho experiência. Uhum. Né? E eu fui testado em alguns momentos. Em cargo de responsabilidade. Aonde eu tive resultado bacana. Né? E tive resultados não tão bacanas assim. Tá? Que o que acontece? Pelos resultados não tão efetivos, que não comprometeram nada, tá? Mas eu não consegui trazer o número, e aí ele foi lá e buscou o número, perfeito. Tá? Então, não, a minha falta, ali a minha falta de trazer o número não impactou negativamente porque ele foi e trouxe. Tá? Mas para mim, eu falhei, porque eu não consegui trazer. Mas faltava o quê? Uma experiência naquela etapa. E aí, ele observando isso, ele começou a observar. Tu tem várias habilidades em várias coisas e te falta habilidade em algumas outras coisas. Então, eu vou trabalhar contigo essas habilidades. Por quê? Porque eu já tenho essas habilidades desenvolvidas. E aí, por eu ter essas habilidades desenvolvidas, eu vou transmitir elas para você e você colocando em prática... Mas eu vou estar te guiando. Se tu fizer errado, eu te pontuo e tu tem que corrigir de novo. Entendeu? Então, o mentor é isso. Então, a mentoria é isso. E aí, demora um tempo, né? De acordo com a evolução da pessoa, você vai determinar ali, pelo diagnóstico que tu identifica junto com a pessoa ali, tu vê o tempo que vai necessitar para essa transformação. E quando não acontece, tu falou assim, a pessoa, pontua, né? E tu faz um diagnóstico, como tu falou, e às vezes a pessoa realmente não tá pronta, né? Uhum. Isso acontece por motivos diversos, eu imagino, né? Procrastinação, a pessoa tem um bloqueio, tem um trauma, qualquer isso. coisa assim. Muitas isso vezes é um trabalho diferente ou mentor também? Muitas vezes vai ter alguma coisa muito mais forte, uhum. né? Onde a pessoa vai ter que trabalhar, daí daqui a pouco com um psiquiatra, né? Com uma terapia, enfim, com várias outras coisas que ela realmente para que ela possa desbloquear. Tu percebe isso, assim, fica dentro da tua. Sim, né? Poxa, não é só uma falta de conhecimento não, ali. Não é só uma habilidade, não. É uma coisa mais profunda isso. E aí, claro, que a gente, com as formações, a gente vai desenvolvendo isso para que também a gente possa identificar aí algumas. Trabalhar, uhum. tá? Mas tem algumas que tu vai ter que precisar realmente de um auxílio de um outro profissional para que possa dar. Eu usei como exemplo a procrastinação porque ela é uma coisa bem até inerente nossa, assim, de né, todo mundo procrastina, claro que uns mais outros menos. E isso é uma coisa que a gente sabe, né? Você tem que parar de procrastinar. Eu sei, mas e aí? Como que eu paro de procrastinar? Tem alguma dica que tu possa dar, assim, de... JJ, assim, ó. Ontem mesmo, eu tava trabalhando em Panambi, com uma turma, e tava trabalhando autoconhecimento. Uhum. E aí, a gente ficou, né, falando ali, eu trazendo vários temas e tudo, várias abordagens, e nós falamos sobre a procrastinação. Uhum. E ainda comentei com eles, assim, eu vou repetir aqui, né, a questão da procrastinação, que muitas vezes se vende que tu tem que
parar de procrastinar. Sim. Tá? Então, é, ok. É o discurso. É, tem que parar de procrastinar. Então, você tem que ver tuas falhas e coisa e tal. Tu tem que... muito assim, tu tem que fazer tu tem que fazer uma gestão do tempo. Tá. Tu tem que fazer uma gestão do tempo, identificar tuas tarefas, tuas atividades, colocar prazo para cada coisa e parar de procrastinar. Essa é a receita. Receita, perfeito. Cara, isso me fez evoluir, e olha só, isso que eu tô te dizendo é uma coisa que eu não pensei, tipo assim, da noite pro dia. Sim. Isso é muito tempo que eu venho lendo sobre procrastinação, procurando entender cada vez mais, e cheguei na seguinte conclusão. Tu procrastina, o indivíduo procrastina desde pequeno, desde a tua essência. Tá? Exemplo, tu tá na escola lá, tu é pequenininho, e aí tu tá brincando lá com os brinquedos, e a professora fala assim, vamos guardar agora os brinquedos, aí tu fala, tu olha assim, tu fala, meu, vou sair correndo daqui, entendeu? Eu vou correr pro parquinho, vou fazer outra coisa e tal. Por quê? E depois, né, pequenininho lá, tu nem pensa que depois tu vai voltar mais, enfim... Sim. Porque tu vai voltar para brincar, tu vai... Né? Então ali tu já tá começando a procrastinar, tá? Automaticamente, tu já tá começando a procrastinar. Porque tu já tem uma... Tu já entende o quê? Que tu tem que parar teu tempo para poder arrumar aquilo que tu bagunçou. Certo. E tu tenta fugir daquela bagunça e vai tentar fazer outra coisa, tá? O que acontece? A professora muito sábia, né? Bato palmas para as professoras do ensino infantil, né, da pedagogia, porque são mágicas mesmo, né? Já inventa uma musiquinha. Ah. Junta, não é? guarda, né? E a criança já vai se embalando naquilo ali, já vai, né? E aí volta para não fugir daquela tarefa ali. Então, o que acontece? Desde pequeno, você já vai procrastinando em várias coisas. A mãe manda estudar, o pai manda estudar, e você fala, já vou, só vou terminar aqui, só vou fazer isso, vou fazer aquilo, e tu vai deixando aquilo para depois. Tu sabe que tu tem que fazer a tarefa, tu chega em casa do colégio, tu vai fazer outra coisa, em vez de tu fazer logo a tarefa. Então, o que acontece? Isso tá muito na tua construção desde pequenininho. E aí, vamos lá, tu passou 30 anos procrastinando, e agora tu sentiu a necessidade que tu não pode mais ficar procrastinando, porque o tempo para ti é dinheiro. Sim. Tempo urge e tu precisa se movimentar. Aí o que acontece? Tu vai dar um passo, um dia tu vai fazer perfeitamente tua agenda. Certo. No outro dia tu já errou. Porque tu tem uma história de 30 anos de erros. Certo. De hábito. De hábitos ruins. Entendeu? E aí com o tempo tu tem que dar tempo para aquilo. Só que aqui, o que acontece? A isso, tu tem que botar o quê? Lá nos teus objetivos. Uhum. Tu tem que estar, isso tem que estar composto no teu objetivo como uma meta para que você possa evoluir. Tá. Aí tu começa a potencializar e a se ausentar da procrastinação. Deixar ela de lado e começar a ser mais efetivo, mais produtivo. Tecnicamente, tu precisa ter uma clareza do que tu quer no objetivo. Mas na prática, tu recomenda que faça. Pode fazer um rabisco, uma planilha, uma coisa assim. Tu pode ter uma folha aqui com. Vamos pensar assim, como é que eu falei, né? Falei até ontem lá pro pessoal. Falei assim, pra turma lá, né? Falei assim, ó. Você tem que ter um objetivo. Tá. Um grande objetivo. Vamos. Deixa eu ser mais prático, assim. Esse ano eu quero. Meu inglês tem que sair esse ano, entendeu? Perfeito. Eu tenho um inglês básico, mas eu preciso melhorar muito meu inglês. Então, meu objetivo é me especializar, né? Tá. Certo? Atingir uma fluência em inglês. Perfeito. Então, tu quer começar a falar inglês, isso, certo? Começar a falar inglês. No, tu não vai ficar fluente, mas tu vai começar... Vai me comunicar. Vai se defender. Exatamente. Perfeito? Então, teu objetivo esse ano é o inglês. Uhum. Volta... aqui agora, e o que que tu tá fazendo hoje com o teu tempo? Aí tu vai olhar assim, como é que tá a minha agenda? Uhum. Primeira meta, organizar a agenda. Tá. Não tenho o tempo de inglês inserido na minha agenda. Uhum.
Segunda meta, organizei minha agenda, vi os buracos, vamos dizer assim, que eu tenho na minha agenda. Agora eu vou preencher com o quê? Segunda meta, com inglês, tá? Terceira meta, tu vai começar o quê? A praticar, então, diariamente aquela agenda. Inserir tá? na tua agenda, na verdade, organização, disciplina e tu organização. Isso, tu vai começar a se organizar ali. E aí, para o quê? Por que tu vai começar a se organizar? Porque o teu objetivo, tu vai se organizar em tudo o resto e tu vai começar a eliminar a procrastinação por causa do teu objetivo é inglês. Então, se tu tiver um tempo vago, tu vai estar estudando inglês, tu vai estar se movimentando em inglês. Tu vai procurar organizar tua agenda, tuas coisas, para ter tempo em inglês. E quanto mais tu for tendo apreço e chegando mais próximo ao teu objetivo, tu vai querer disponibilizar mais tempo para chegar naquele teu objetivo. Então, a procrastinação... Uma aula. E fora que tu vai, e fora que tu... Dentro desse propósito aqui, tu vai... tu vai procrastinar, tu vai Sim. ter umas falhas, né? Porque é o seguinte, lá no meio tu teria aula e vai vir um amigo e vai falar assim, cara, tem um futebolzinho. Uhum. Aí tu fala assim, pá, das 7 às 8, das 19 às 20, cara, aula de inglês, cara, pá, mas o futebolzinho é minha paixão também. Aí tu vai ter que ser forte pra dizer o não. Uhum. Onde muitas pessoas não são fortes pra dizer não. Certo. Porque tu não quer desagradar o amigo. Certo. Que te convidou, que fazia tempo que não te convidava. Aí tu quer dizer o sim pra ele. Certo. Só que o sim tu tem que dizer pra ti primeiro. Certo, perfeito. Quando tu dizer o sim pra ti primeiro, automaticamente fica fácil tu falar o não pro amigo. Por causa que tu não tá falando um não ofensivo, tu tá falando um não aonde tu precisa ter o sim pra ti para que tu possa ter o resultado efetivo do teu objetivo. Porque senão tu vai chegar lá no final do teu período e tu vai estar frustrado porque tu não chegou no teu objetivo. Perfeito. E aí tu vai olhar pra trás e vai falar, caramba, cara, eu tinha tanto tempo pra estudar inglês, não estudei, né? É, sempre tem, né? Certo? O argumento... E aí sempre as metas, elas precisam estar dentro de prazo. Então é sempre bacana, assim, Sim. colocar prazo pra algumas coisas. Então dentro dessas metas, tu vai ter, tipo, pra tu cumprir o prazo e conseguir manter aquela agenda, aquela organização que tu fez lá inicialmente, tu vai ter uma meta o quê? No primeiro mês, tu vai ter que começar a entender o verbo to be. Uhum. Depois, no segundo mês, tu já vai ter que falar 5 palavras, tá? Sim, e assim por diante. Eu gosto dessa ideia porque eu também consegui atingir alguns objetivos, né? Quando eu comecei a pegar aquela minha meta grande e quebrar ela em pequenas metas ali, né? E estipular alguns prazos, isso aí me ajudou também, não é uma coisa que hoje eu faço com tanta frequência, mas... Eu sempre gosto de destacar também a questão assim, meta e objetivo, uhum. né? A gente sempre tem que pensar assim, que a meta, ela compõe o objetivo. Por que exemplo? Sempre procuro trazer um exemplo assim clássico, né? Que é a questão, uma empresa, ela quer faturar R$1.000.000, 1.200.000 no ano. Qual que vai ser a meta dela? O que é a meta dela? Pois é. A meta dela é você o quê? Faturar 120. Tá, entendi. 100 mil por mês. Cada mês ela tem que faturar 100 mil, então a meta dela, aonde ela vai distribuir para os seus vendedores e para a sua equipe, 100 mil. Mas a equipe toda sabe que o objetivo é chegar no 1.200.000. Certo. Então, abre isso aí também, mano. Então. Então a gente precisa pensar sempre nessa proposta. Cara, é tanta coisa, na verdade, assim. Até por isso que ainda bem que tem uns profissionais que... E a dinâmica, essa é uma empresa, é uma consultoria, como é que ela, para te procurar nesses, né, que hoje tu dá aula, tu falou, na FEMA, lá em Santa Isso. Rosa e tal, e outros cursos, mas Isso. tu também oferece o teu serviço para quem Isso. quiser contratar. Sou professor na FEMA, em Santa Rosa, sou no curso de administração e contabilidade, sou professor, instrutor, né, para alguns S's, tá? Para o sistema S, né? Uhum, uhum. Então, sou também instrutor do Senar, Scope. Tá? Trabalho também com o polo técnico em Cruz Alta do CNA. Tá? Também trabalho lá, então, sou professor lá no curso técnico de agronegócio. E aí, tenho também todas as...
os cursos in loco, em empresa, uhum. tá? Tem as mentorias, tem as palestras e... Consultoria. Mentoria e consultoria é diferente. É diferente. A consultoria, vamos dizer assim, sempre procuro dizer, né? A consultoria, já falo da mentoria, a gente já falou da mentoria, né? Aquele ponto ali que você vai auxiliando a pessoa e tudo mais, específico dentro daquilo que ela quer, daquele objetivo que ela quer. Aí você tem a consultoria é o seguinte, vamos lá, o JJ me contrata e diz assim, olha, tô querendo aí fazer umas modificações na minha empresa, eu tô querendo aí fazer um plano de negócio, tá? Quero fazer um planejamento estratégico, uhum. tá? E aí o que acontece? Nessa consultoria, tá? Eu vou te mostrar as ferramentas, vou te dar todas as direções, tá? E você vai fazer o planejamento estratégico, e depois a gente pode ter mais um momento onde eu vou revisar isso e vou te dizer, ó, tá certo, corrija aqui e flui, tá? E aí tem a assessoria, uhum. que eu gosto mais, tá? Que é onde a gente vai acompanhando e trabalhando junto Nossa. Com o empresário. Entendi. Junto com a empresa. Aí tu vai assessorando ela durante um período naquela evolução. Então o que acontece? Vai ter coisas que você vai meter a mão e vai fazer junto com a empresa. Vai ter coisas que a empresa vai estar fazendo sozinha. Uhum. E você vai estar assessorando ela naquele desenvolvimento. Então o que acontece? Sempre na assessoria vai ficar atividade para o assessor e para a empresa. E aí, isso na tomada de decisões estratégicas, é isso? Também porque assim, ó, auxilia. Porque isso não te exige que tu tenha um conhecimento daquele ramo de negócio em específico, assim, a pessoa tem um, sei lá... Por isso que se vem um ramo qual que tu não tem um domínio, pois é. Aí tu fica com a consultoria. Ah, sai, entendeu? Entendi. Aí tu fica assim, não, eu consigo te ajudar até aqui esse ponto, daqui eu não consigo te ajudar... Dentro do que tu tá precisando, eu consigo te ajudar aqui, uhum. tá? Daqui eu não consigo te ajudar mais. Numa assessoria, tu vai ajudando a pessoa, né? Então, o que acontece? A pessoa vem para uma assessoria administrativa, uma assessoria de gestão, eu assessoro ela, sim. né? Indiferente do ramo, a gente sim, vai assessorar, sim. entendeu? Por causa que a gente vai conseguir levar, tá? Agora, a pessoa quer lá alguma coisa específica sobre inseminação. Uhum. Ah, isso daí eu não consigo te ajudar. Certo. Tá? Ou consigo te ajudar com alguma ponta. Vamos lá, deixa eu entender aqui. Fala um pouquinho mais sobre essa parte aí. Ah, essa parte que cabe uma administração aqui, ó. Uhum. Consigo te ajudar aqui. E aí eu te dou aqui, te dou a orientação de como tu tem que fazer e tu vai fazer. E aí o resto tu tem que achar alguém específico na tua área. Essas empresas, elas te procuram quando elas querem investir ou quando elas estão mal, assim, das pernas, ou o que geralmente acontece, assim, pô, vou ter que fechar, meu última cartada agora é procurar um profissional que me ajude, é isso ou não? É, muitas, assim, elas já vêm numa situação difícil. Quando elas estão bem, muitas vezes o empresário fala assim, cara, tô bem, eu tô dominando bacana, eu sou um bom administrador, uhum. tá? Aí, quando começa a ficar difícil o negócio, aí ele vem pro auxílio, tá? Só que também, muitas vezes, quando tu vai ofertar o trabalho, muitos dizem assim, aí, pá, tu faz algumas perguntas, as pessoas já, né, já vão te dizer, tu já vai começar a identificar, e aí tu vê que a pessoa precisaria de um auxílio, e ela fala assim, mas quando eu tiver melhor, daí eu te contrato. Porque daí ela quer... É como, aí eu sempre brinco, né, e eu tive um líder que falava muito sobre isso, assim, ele dava muito exemplo, assim, sobre fazer uma comparação entre o médico e o consultor de administração, né, o Eduardo Kitagawa, assim, que ele falava sempre, né, cara, tu é como um médico ali, né, então o que acontece, tu vai identificar a pessoa, tu vai fazer um diagnóstico, a pessoa vai identificar ali, a partir do que ela vai estar te falando, e tu vai dar o remédio para ela, tu vai dar a solução. Só que muitos não querem ir lá no médico, eles querem se autocuidar, daí no certo. Dia que eles estão bem, eles querem dizer, não, eu vou ir no médico agora. Uhum. Não, depois que eu ficar bom, eu volto. É. Então, né, eles querem aquela dica, aquela consulta, aquela coisa, entendeu?
Mas aí, ah, não, beleza, então quando eu ficar bom eu volto. Mas na verdade, tu vai estar sempre mal. Então, tem essa preocupação. E essa pasta aqui é para ti. Olha, né? Aí, cara. Então, eu trouxe aí, eu fui procurar lá algumas coisas, tá, né, bem, sobre para me trazer algumas coisas para ti, mas estava faltando lá algumas coisas. Eu pensei, não, vou trazer a pasta lá para ele lá, para ele guardar algumas coisinhas. Isso, e aí. Show, meu amigo. Tá. E assim que tiver mais coisa, eu te trago mais coisa aí. Não, bem, perfeito, bem, cara. As coisas que nem eu te comentei, a gente está formatando o projeto ainda, que logo acho que é uma das primeiras coisas que a gente trocou a ideia era do processo, né? Tudo é um processo. Claro. Então, aos poucos eu vou também me encontrando aqui no meu projeto, estou gostando de fazer, né? Tem tanta coisa para melhorar, óbvio, né? Eu brinco com meu amigo que participou do primeiro programa, eu disse, cara, olha, tu é o, assim, o convidado do pior programa, porque o primeiro geralmente é o pior, tudo atrapalhado, ninguém sabe o que tá fazendo direito, vai construindo aos poucos, né? Como eu te falei antes, eu cheguei em ti pelas redes, apesar da gente se conhecer ali mais ou menos um pouco, né, antes, né, somos ambos filhos de militar, então, mas fiquei bastante feliz de ver lá tuas postagens e ver que tu tinha esse conteúdo que tu podia trazer. Como eu te falei, a intenção é, em algum momento, alguém escutar isso aqui, putz, cara, vai tocar, sabe? Uhum. Trazer uma informação de qualidade, conteúdo, né, que faça diferença para alguém em algum lugar. Eu acho que a gente chegou nisso hoje. Pelo menos eu fiquei super satisfeito com o que tu veio trazer aqui, cara. Bem feliz mesmo, muita informação boa, conhecimento de vivência também, não só de estudo, né, como tu mesmo falou, que chegou aonde chegou, né, e tem uma caminhada pela frente ainda, mas não foi de graça, né, a gente sabe que teve todo um processo, como você estava falando, um sacrifício e tudo. E, cara, eu tô bastante feliz. Pô, obrigado demais. Eu não sei se tu quer falar mais alguma coisa, cara. Se ficou alguma coisa pra... Sempre tem, né? Sempre tem muita coisa pra gente falar, né? E quero que tu volte uma outra hora depois pra gente escolher um assunto, de repente, ou vamos bater um papo. Esse negócio de sessão familiar, cara, eu gostei. Eu bastante interesse isso aí, cara. Até de conhecimento. Isso é uma coisa que a gente ouve falar muito, né? Que tem muita gente que tem pais, que empreendem. Eu acho que é nisso, né? Herdam, às vezes, um negócio. E, pô, ou não sabe lidar com isso, ou nem querem lidar com isso, ou outros querem e não conseguem. É mais ou menos essa ideia, né? Tem a diferença entre o herdeiro e o sucessor. Vamos ver, tem tudo isso aí. Eu acho muito legal. E, cara, mas já, muito obrigado. Eu acho que tá de bom tamanho. E eu não sei se tu quer falar tuas redes sociais ali, o pessoal te acha no Instagram, né? Ok. O pessoal que quiser me seguir nas redes aí, o meu Instagram é dr.carlos_jr.alb, né? A abreviação ali de Alberto. Uhum. Né? Então, pode me encontrar lá. De acordo com o meu tempo, né, e com os pensamentos que eu vou tendo, procuro fazer alguns vídeos, procuro colocar lá alguns vídeos. Esse ano de 2024 é um objetivo meu de postar mais. Né? Então, muitas vezes o pessoal fala assim, eu gostaria de ter mais sobre isso. E acabo falando muito em cursos e tudo mais, mas não levo isso de uma forma tão pública. Uhum. Nas redes, né? Então, o pessoal às vezes me pergunta, você tem um curso, você tem alguma coisa? E a questão também de curso, né? De um curso específico online e tudo mais, aquela questão assim, arrasta para cima, né? Que você, né, venha para as três aulas e coisa. Sim. E tal. E te digo que, assim, a gente falou antes, uma questão até que eu ia puxar, e que eu, em 2020, fui para esse processo de criei todo o material sobre educação financeira, pessoal, fiz todo um processo e comecei nas redes, fiz as três chamadas ali, coisa e tal, e na última eu optei por não abrir, né? Então o famoso carrinho, coisa e tal, coisa. Por quê? Porque eu gosto realmente de ter ali algo muito maior para entregar para as pessoas, uma conexão muito maior com as pessoas. Eu quero entregar um valor para elas, sabe? Eu quero. Então,
eu não queria somente entregar um material assim, ó, digo assim, ó, tipo, ó, tu teve aqui agora uma carga e agora tu se vira sozinho, sim, sabe? Ou, ah, tu, eu vou te acompanhar pelas redes, vou te acompanhar pelo Telegram, eu gosto de uma coisa mais, sim, mais presente, mais firme, sabe? Mais pessoal. É, mais aonde eu tenha realmente uma interação muito mais forte com a pessoa e que eu consiga fazer com que ela veja uma profundidade o quanto que aquilo é importante. Legal. Porque tem material, ok, que as pessoas acessam, né? E tem pessoas muito que me acessam. Mas o que que eu faço? Tem nos meus cursos, o meu material eu entrego muito para as pessoas e sento do lado e ensino passo a passo a fazer o negócio. Tá? Então eu oriento ali, faço toda aquela coisa muito mais particular. Então eu tenho essa conexão. Não que eu não vá ainda, né, ter alguma coisa bem digital, bem, né, nesse formato que está aí, ou um pouco, sim, diferente, mas... É o digital não entrega isso ainda, né, cara? Eu sinto essa falta, é, sabe? O, né, o comentário que a gente teve antes ali, o olho no olho, isso, né, aquela coisa pessoal mesmo, né? Isso. Porque não é só... Tu até vai dar a informação, mas tu não tem certeza se a pessoa está captando isso, né, isso, como você gostaria que acontecesse, né? Eu sei, eu comprei um curso online uma vez e eu tive exatamente essa experiência aí negativa, sabe, de estar tá ali, é só, parecia que tava só entregando coisa, sabe, e aí, sei lá, tanta informação, não tava bem formatado o curso e tal, e por fim eu tive uma experiência negativa. Claro, foi um exemplo, tem casos positivos também. Mas muito caso positivo, não estou descredenciando nada aqui, né, tem muita coisa positiva, mas eu digo assim, da minha página, então muitas vezes o pessoal vai lá na minha rede querendo achar alguma coisa, sim, em relação a isso, sim, né, e aí e não tem isso aí lá, né, o que tem lá é o Carlos falando sobre alguma coisa, dando uma reflexão, pensando sobre algo, pegando um trechinho do livro, lendo, e deixando aquilo lá, deixando aquela leitura e tu vai pensar do jeito que tu quiser sobre aquilo lá, né? Mas que de alguma forma me tocou e que eu quis compartilhar. Então, isso tá muito nas minhas redes, tá muito presencial. Se quiser me chamar por lá, pode me chamar por lá, né? E vai estar, o Gabi tá em qual câmera, mano, pessoal? E também abaixo desse vídeo vai ter lá o linkzinho para te acessar no Instagram lá. No YouTube tu não tem canal ainda, né? Não, tô com o projeto também. Ano é o ano do que vai... Muita coisa mudando, assim, tem muita coisa mudando. Porque realmente, né, JJ, assim, como eu falei, as pessoas às vezes me perguntam, né, pai, não tem mais alguma coisa? Sou professor de contabilidade, sou professor de administração, falo sobre autoconhecimento, falo sobre educação financeira, faz tuas consultoria, né? Trabalho tudo isso que eu falo, trabalho integralmente com as empresas, né? Certo. E então tem muita coisa para botar para fora, sim, né? E claro que às vezes eu tenho que me cuidar para mim não perder todo esse conhecimento, então não fazer uma mistura, sim, muito louca. Perfeito, isso, claro. Então também eu não quero ir lá para as redes somente assim abrir, falar e ser genérico demais, não, né? Sabe, eu quero assim, ó, tô falando hoje sobre esse conteúdo porque isso aqui, eu quero que isso aqui te toque, te desperte e te traga uma reflexão. Cara, então, por isso que esse ano é o ano assim que eu falei, bom, chega, né? Vou ter que dedicar um pouco ali, um pouco mais nas redes. Mas é isso aí, cara. Gostei demais do nosso papo também. Cara, top demais. Adoro essa interação aqui, adoro falar. Né? Na época que eu falava pra minha esposa que eu era tímido, ela falava, não sei aonde tá essa timidez. Onde tá essa pessoa que eu não conheço? Isso, né? Mas eu sou uma pessoa reservada também, gosto do meu momento, né? Das minhas reflexões, do meu cantinho lá, mas também gosto muito de conversar, de dialogar, de ter um debate satisfatório, um debate riquíssimo. Legal. Sem aquela coisa assim, sem aquela afirmação. Sim. Eu sou uma pessoa que procuro ser mais aberto às reflexões. Legal. Então se alguma pessoa me fala, eu posso dar aquela questionada naquele momento em relação de fazer também uma provocação para a pessoa refletir, mas eu vou refletir depois eu volto e digo, cara, baita pensamento que tu me deixou e eu potencializei isso. Cara, isso é raro, viu? Né? Hoje em dia, principalmente, né? Nessa
Então, quando eu vejo que a tendência de alguma conversa, alguma coisa já leva para uma outra direção, mais radical e coisa, eu já procuro, né, me afastar, sair fora, porque eu vejo que daí então vai ir para uma coisa mais ferrenha. É. Mas eu gosto de refletir, de pensar, né, sem aquela coisa engessada de dizer, não, é assim, e não pode ser diferente. Certo. É. Legal, cara, que bom ouvir isso. Eu também penso, eu compartilho muito esse pensamento, né? Eu não tenho posições radicais e eu gosto muito de pensar cada coisa em separado, cada pauta no seu lugar, assim, independente, nem estou falando de política, estou falando de... Sim, tudo. Tudo, né, no geral, assim, e eu acho que, pelo menos ao meu ver, é muito saudável isso, né? Mas tudo faz parte, né, os debates existem, devem existir, né, sim, os pensamentos diferentes... E isso que nos faz crescer, eu acho que como sociedade, de uma forma geral. E o espaço aqui é mais ou menos para isso, né, cara? Meu amigo, aqui, mais uma vez, muito obrigado. Dr. Carlos Alberto. Mano, tá na minha câmera? Tá, pessoal, muito obrigado por quem acompanhou até aqui, tá? Não deixa de curtir nosso vídeo, de acessar aí embaixo o perfil da rede social, né, do nosso convidado, fazer contato e seguir também nossos parceiros aqui que estão também no link aí abaixo do vídeo, e agradecer mais uma vez de coração quem é do Clube de Assinaturas e quem acompanha o nosso projeto e acredita na nossa proposta. Obrigado, pessoal, e até a próxima, então.